É Nenhuma Família, sejam bem-vindos a mais um episódio do É Nenhuma Podcast. Esqueci meu adereço principal, que é meu óculos. Eu sou o Dudu. Eu sou o Gui. E hoje nós temos um convidado cheio de axé. Mas antes, preciso falar uma parada muito importante. Já pensou em você trabalhar e viver num ambiente totalmente diferenciado do que você tem dentro da sua casa? Como é que você consegue isso, Gui? Pra acabar com essa infernação de você ter que ficar ouvindo o cachorro latindo, sua mãe gritando enquanto você tá tendo uma reunião de negócios, você pode vir aqui pra Urbano, onde você vai ter um espaço colaborativo para lidar com pessoas de diversas áreas e de diversos lugares do país, que é um ambiente perfeito para você também morar, porque a Urbano, além de ser coworking, ela também é o co-living, onde você tem a mesma proposta. Você vai ter um apartamento numa área compartilhada, o apartamento é seu, mas a área é compartilhada com diversas pessoas. E a Urbano é excelente para você que está trabalhando a fazer o quê, Douglas? Criar sua própria rede de contatos, Deixa eu nem me inclusive. responder se está silenciando ele, tá querendo calar ele agora? Tá bom. Douglas, sinalizei com a mão com a câmera 3. Pode fazer tudo o que você quiser. Maravilha. E se você está querendo descobrir onde fica o Urbano ou como entrar em contato, você pode escanear o QR Code que está aparecendo na sua tela neste exato momento. Colocou, Douglas? Com a Exatamente, está por câmera. aqui. Não quero silenciar ele agora que você falou. É isso aí, família. Sem falar em outros nossos patrocinadores também. Desculpa. É tuberculose, calma. O que tem que falar agora? Ah, sim, inclusive, um patrocinador novo nosso, para você que ainda não conhece os produtos, é a Skill Studio 3D, onde eles produzem praticamente tudo 3D, cara. Você tem noção do que esse universo 3D consegue fazer? Só não faz criança ainda porque ainda não tem essa evolução, mas órgão já faz. Não é não, Gui? Exatamente. Independente de qual seja o seu projeto, você pode mandar tanto já pronto ou você pode orçar com esse estúdio que ele faz qualquer modelo, não. Mas ele consegue muito bem fazer a tentativa do que você quer fazer em 3D. Inclusive, boa parte dos adereços que a gente vai estar trazendo no programa serão feitos em 3D. Atrás do nosso convidado, não vai mostrar agora, mas já tem uma lumináriazinha que é de ganho de presente na edição que a gente entrevistou o Diego. Exatamente. E se você quiser manter aquele shape dos sonhos, aquele shape de verão, ou só manter o seu corpo naquele estado de saúde muito Mac, lá na Alpha Academia é única com 2 andares e mais 60 equipamentos, onde você lá consegue manter a sua saúde em dia. E lembrando que se você chegar lá indo pelo código Vim pela Nenhuma, acabei de inventar essa porra, Vim pela Nenhuma, você ganha a primeira aula 100% grátis junto com o personal trainer, onde vai estar ali ajudando você a não lesionar sua coluna. Não se lesione. É isso aí. O que mais, Gui? E agora, para fechar, a gente tem que falar também das bebidinhas que a gente está recebendo no programa de hoje, da Exatamente. Coca-Cola que nós recebemos do supermercado toda hora, que também dessa xícara muito bonitinha para gente. Olha, fica bonito. Que fica Fica lá no bonito. Jardim Petrolar. E se você está procurando bebida gelada, eles têm a câmara fria com cervejas dos mais altos padrões de qualidade, nos menores preços e temperaturas. Quer chegar lá? QR Code na tela também, que você vai ter o acesso ao Instagram, onde tem os encartes diários do supermercado. Exatamente. Sem mais delongas, vamos apresentar ele nesse dia maravilhoso, pós-aniversário do Olavo de Cadáver, que infelizmente hoje não pôde se pronunciar nada, não é mesmo? Boa noite, Lucas. Boa Gogó de ouro. noite, Lucas. Eu não pude perder a piada. Me diz, o que é que você come? Quem é você? De onde você veio? Bom. E um doce. Eu sou o Lucas Andrade, né? Pode Conhecido. falar com o microfone mais próximo. Ele se mexe, então Tá. pode. Tá Até bom se você assim? fosse encostar, pode levar. Tá Tá ótimo. bom assim? Tá perfeito. Lucas Andrade, né? Alagoense, daqui mesmo. Boa noite. Da noite. Douglas vai pegar pra mim. E meu Adoro esse jovem, cara. pode falar. É isso, alagoense, nascido aqui mesmo, no centro, né? Aqui. E como de tudo, Perfeito. um doce, rapadura. Rapadura? E aí? Caraca. Ele pegou na minha. Meu ponto. É, mas tem que ser Eu sou assim, né? Pra paraibano, palestra. cara. Eu como Ah, é? feijão com rapadura, velho. Meu Deus. Você já comeu feijão com rapadura? Não, não. Tente, Vamos arroz com marcar, feijão e viu? rapadura. Vamos marcar. Bora Delivery, ver. botar no delivery aí. Agora, um doce que eu gosto é doce de banana. Não consigo viver sem doce de banana, velho. Eu não sou fã de doce em si, Aí, mas doce de banana é você muito vê bom. que tá sempre perto. Eu gosto Ó, muito de formiga doce. sou eu. Eu gosto muito de doce, mas não tenho muito padrão, não. Chocolate vagabundo eu gosto. Chocolate caro eu gosto. É. Me diz aí. Esses do pacotão assim, do caminhão que abre. Isso. Nossa, Nunca mais aparece aquilo, adoro. né? É Tem gosto de sabão. um dos dos meus meus favoritos, culpados Moranguete. interditando o Vitor. É verdade, Um dos que eu gente. mais gosto é Moranguete, desse daí mesmo. Moranguete é muito bom, inclusive. Mas vamos falar uma parada importante. Ah. Vem cá. Hoje você é pai de santo. Me explica um pouco como é que foi essa sua trajetória e como tudo começou. Tá.
Aqui a gente tem tempo. Aqui é totalmente livre para você expressar. Eu não digo quando eu... Como eu comecei, né? Mas sim quando. Porque desde a gestação de minha mãe, né? Eu sou de família realmente religiosa, materna, né? E a paterna também, indiretamente, é uma mistura, vamos dizer assim. Eu tive criação religiosa, né? Pela parte cristã, catequese, fui coroinha, fui salmista, que é daí que vem a questão da voz, né? Essa pegada meio diferente do que o povo de santo, o povo de candomblé está acostumado a escutar. E a minha avó, né, falecida em janeiro desse, deixou esse legado aí. Mas é o que eu digo, que a gente que é sacerdote, a gente não se torna, a gente já nasce, né? E isso eu digo assim, até abro, além do candomblé, em qualquer religiosidade, e até pessoas que não têm uma religião definida, si é. Mas nasceu para liderar, a pessoa gosta de conversar com ela, se sente bem. Eu acho que isso é você atuar enquanto ser humano, enquanto líder, né? E aí, ano passado, eu fui outorgado, vamos dizer assim, né? Confirmado esse sacerdócio. A gente no candomblé tem o tempo, né, de sete anos para poder receber esse posto publicamente. Mas a pessoa que é sacerdote, ela é toda a vida, ela nasceu com aquilo ali, e eu nasci para isso. Eu sou sacerdote de religião de matriz africana, porque foi do meu contexto. Talvez se eu fosse de um outro cunho religioso, eu estaria como sacerdote também, seria sacerdote também. Eu nasci para isso. Era até uma pergunta que eu queria fazer. Quais são exatamente os parâmetros bem básicos assim para se tornar um sacerdote? Porque assim, inegavelmente a gente vive num país de maioria cristão, e assim, o padrão de padre que eu tenho na cabeça não é o padre Fábio de Mello, que é tipo um quarentão, um cara... O cara é mó bonito. Um cara, pô, gostoso. Perdão a Deus, mas um cara gostoso. O cara é gostosão. A maioria dos padres que a gente vê é assim, um padre Júlio, um cara ali pros 65. Carequinha, barrigudo. Pastor também, sempre lá na faixa dos 45, um pouquinho pra cima. E você é um cara jovem. É. Ué, tem que ser barrigudo velho pra... Por que isso, Guilherme? Pelo amor de Deus. Hoje eu encontrei até uma criatura na rodoviária de Salvador, que ela disse, eu acho que você é o babaluxá mais jovem de Alagoinhas. Não sei. Eu acho que o que a gente precisa ter como parâmetro é uma palavra em iorubá, que traduzida quer dizer caráter, né? Iwá. Então acho que tanto faz ser novo, apesar de que o candomblé é uma religião de gente velha, né? Candomblé não foi feito para novo. Candomblé é uma religião de gente velha. A gente que é jovem entra. Não foi feito pra jovem? Porque demanda muito tempo. O tempo é Mas para ser sacerdote, certo? Mas para seguir, não. O templo é cantado, a gente canta o tempo, né? Um ano, 3, 5, 7, 14, sabe? A gente lida muito com isso, até porque é como tem um filho que sempre diz, né, que o tempo é um orixá, né? O tempo é uma divindade. Então a gente não pode querer as coisas no candomblé para ontem, né? Existem coisas no candomblé que eu, enquanto sacerdote, mas a minha idade dentro da religião, não me cabe ainda em certas situações. Tem cânticos que eu não posso dançar. Você não tem idade. Isso. Entendo. O kulai lai, eu kuati joe omoroba, anareibu. O kulai lai está dizendo aquele que vem de longe. Eu não, apesar de que é um cântico para sacerdotes levantar para dançar, mas eu não posso dançar na frente de uma pessoa que tem mais idade de santo e biológica. Entendi. Isso pode ser algo ofensivo, não sei. Não é tradição, né? Tá. Então a gente canta certas coisas que a gente tem que deixar os mais velhos dançar. É a área, né? Sim. No santo e na questão biológica também. Por isso que eu digo que o candomblé é de gente antigo. A gente não consegue ter um terreiro, eu não acredito em um terreiro que não exista um mais velho ou uma mais velha. De bengalinha na mão, sabe? Ou que não use bengala, mas de cabelos brancos. É necessário ter gente antiga. Sabe? Tem gente abá, darubô, como a gente costuma falar, que se remete a pessoas mais velhas. Que legal. E eu acredito que é isso. A gente precisa ter caráter no que está fazendo, porque a gente lida com vidas, lida com histórias, lida com pessoas, né? Mas
preto, branco, hétero, gay. É, o candomblé não tem nada com isso, não se mete com nada disso. Isso você só precisa saber começar, aonde começa e aonde termina. Você não pode se perder no meio do caminho. E eu acho que essa bússola a gente traz com a gente mesmo. Não, não adianta a gente ler, estudar ou saber cantar bem, falar os dialetos bem. A gente precisa saber separar, né? Aquela pessoa, aquele caso de outro, né? Aquele filho que chega em nossa casa de alguma forma, por alguma forma, e aquele filho que nasceu ali com a gente. São todos filhos, né? Então eu acho que o que o sacerdote tem que trazer com ele, né, é isso. A gente não se torna sacerdote, a gente nasce sacerdote, ou não. E tem pessoas que não nasceu, é nítido. Né? Ah, Lucas, o pai Lucas, e como é que sabe, e por quê? Né? O tempo é que diz. Entendo. A gente precisa, não é provar nada a ninguém, mas o tempo mostra, né? Uma vez que minha avó faleceu pouco tempo, véspera de fazer 50 anos de santo, né? E eu recebi DECA em setembro do ano passado. Eu, no caso, o que as pessoas mais validam em um sacerdote é a iniciação de outras pessoas. Quantidade, assim? Não, o ato. Tá. Você só é pai quando você gera um filho. Sim. Mas eu tenho sempre pensei muito nisso, né? Quando chegou a época de fazer os preceitos pertinentes ao fúnebre, né? Que a gente no candomblé chama o coíbe, o que não está mais vivo. Meu babalorixá, as pessoas mais velhas que eu estava esperando, porque eu não estava em mim, né? A minha avó biológica, minha avó materna, minha referência para candomblé, né? Eu estava esperando os mais antigos chegarem e todos ficaram doentes. Então no sétimo dia, e eles dois estavam lá, eles sabem disso, né? Quando apagou as luzes, que eu digo, não, meu pai me liga e fala, meu filho, era para você, é para você fazer. Ela não queria ninguém, ela queria você. E ali eu digo a vocês, foi a minha maior prova de que eu realmente nasci para o sacerdócio. Então eu digo, meu primeiro ato enquanto sacerdote não foi a iniciação de uma outra pessoa, mas foi o encaminhamento, né? Foi o rito de passagem da minha avó. Caraca. E que quando foi jogar, né, que a gente faz os jogos adivinhatórios, não só com os búzios, mas com até matéria-prima disso aqui, ó, o Obi, a noz de cola. Uhum. O Obi faz o xarope da Coca-Cola. Não sabia. E aí quando eu fui jogar, o posicionamento que o grão caiu, a fava, perdão, caiu, né, foi o mais alto grau de que foi aceito. Caraca. E ali parece que tirou um boi da minha garganta, porque eu tava nervoso, eu me senti um grão de areia com tanta gente antiga. Mas o acaso, ou não, porque a gente candomblé não acredita muito nisso, não era realmente para os outros estarem para fazer, era para eu fazer. Então são essas vivências, são essas coisas, né? Tem pessoas que já traz muitas iniciações, né? A casa está de luto. A gente tem enfrentado, né, demandas para poder manter e tudo mais. E os meninos ali comigo, né? Por isso que eu digo, esse ano lá é o ano das pessoas que querem conhecer a religião e estar comigo. Porque não está tendo festividade. As funções que estão tendo é interna. Estão vendo mais quem sou eu. Porque no dia da festa é um teatro aquela sala de candomblé. Tanto é teatro que tem ensaio na véspera. Sério? Não sabia. É. A hora de cantar. Não, não é. Ah, é porque tem que ser certinho pra gente não atrapalhar ninguém. Tá, claro. O momento de tal pessoa fazer tal gesto. O momento de servir isso ou aquilo. O candomblé tem ensaio, né? A coreografia. Assim, né? Como qualquer outra religião. Os cânticos, o coral. Tal hora é isso, tal hora é aquilo. Então ali tá tudo muito prontinho. Mas a gente tem que ver, né? É no dia a dia. A gente tem que ver uma casa de santo, tem que ver um sacerdote. Eu tenho 27 anos, né? Eu poderia estar subindo, descendo, fazendo o que me desse na telha. Mas eu sei que, e é outro parâmetro também, é a gente entender que, claro, tem hora para tudo, né? Eu estava viajando, saí do feriado. Mas antes de curtir o feriado, eu fui fazer a obrigação relacionada aos ancestrais, né? Que ontem foi o feriado referente a finados.
E aí a gente tem situações a fazer. Então eu tenho o meu momento, sim, de ser Lucas, mas a gente que é sacerdote, a gente sabe que 80% a 90% nós somos mais sacerdotes do que pessoas normais. Pessoas normais, é. E que a gente já encontrou o candomblé desse jeito. A gente não pode estar mudando. Eu não posso estar alterando. Eu posso adaptar, sim. Como é que eu quero a mesa de café da minha casa, o café da manhã que pode anteceder uma obrigação. Se eu quero os meus filhos à mesa comigo ou se eu quero eles afastados, cada um em seu local. Mas eu não posso mudar, burlar, porque a casa é como as pessoas falam, que é a panela. Cada casa mexe a sua panela. Realmente. Agora, sabe lá como é que está mexendo. É. Também não pode fugir do que é padrão, claro. Porque mexer, todo mundo sabe mexer, né? Mexer, todo mundo mexe. Agora, o saber é que é diferente. Então, assim, eu já encontrei regras. O candomblé é feito de normas. Eu não posso alterar. Porque simplesmente me deu na telha. Ou porque eu sou um sacerdote, tenho a minha casa e vou fazer aqui. Não. Tem algo superior. Então, a gente tem que abaixar a cabeça e ser obediente. A gente não pode querer alterar. Sim. E que tem ocorrido muito ultimamente. Aqui em Alagoinhas, região? Não, ou na religião. Na religião em si. Na religião. Uma vez eu vi um vídeo falando sobre... Porque eu gosto muito de religiões em si, sabe? Particularmente eu não gosto da cristã. Mas... mas eu gosto de religiões em si. Eu tinha visto uma de um babalorixá. Não sei se era da Angola, cara. Eu não sei de onde é que foi. Tava falando da origem do seu, aquele orixá que tava representando você naquele. Qual é o nome do orixá? Foi Omolu. Foi Omolu? Que é o que veste em palhas? É. Que lá ele não fica em palhas. Não. Por que tem essa diferença do de lá pro de cá, daqui do Brasil, que é cultuado aqui? Porque foi uma readaptação, né? Apesar de que hoje tem um intercâmbio muito grande, a gente já consegue a palha que eles utilizam lá para outras divindades. Ah, tá. Né? Tá. Africana mesmo. Mas aqui no Brasil nós temos a palha da costa nacional. Né? Lá, o mesmo acaçá, que é como se fosse um pirão, né? Do milho, da farinha do milho branco. Lá, aqui a gente envolve ela, fica o mesmo formato do abará. Sim. Abará de palha, porque eu já vejo abará aqui de papel alumínio. De papel alumínio, sim. Mas ou aquele formato, né, nunca vi, não. Embalagens. Aquele formato piramidal. Sim. Né? Lá eles usam uma folha. Aqui a gente usa bananeira. Porque os nossos antigos, quando chegaram aqui, não encontraram gedu, que é a folha que eles utilizam lá. Encontrou a bananeira, que também é maleável, né? E aí, mas é a mesma massa. Uhum. Farinha de milho branco, né? Ou tritura, ou bota para cozinhar, para processar, para fazer aquilo. Hoje já vende até certas farinhas já prontas, tipo milharina, só que branca. Sim. Né? E aí é o que eu falo, houve uma readaptação, né? Lá, talvez, se com relação ao orixá Omolu, né, que é o orixá da pessoa que me iniciou, a qual eu tenho, né, muito respeito por esse orixá, se, como se diz, talvez se descobrissem ele, né, se colocassem ele nu e cru aqui no Brasil, perdesse o encanto. Por quê? Porque o candomblé é feito de encantos. Sim, mas por que, né, perder o encanto aqui? Acho a religião tão bonita assim. É bonita, mas eu acho que foi uma religião que precisou ser oculta há muito tempo. Com certeza, sim, de fato. Então acabou que hoje é meio liberal, e embora eu já veja, é aí que eu volto àquele assunto. Hoje eu já vejo o Omoluz sem palha. E aí é que eu pergunto, se ele é, se é o elemento dele, se é o encanto dele, por que tirar? Entendo. Quem somos nós para tirar? Porque o mesmo Omolu da minha casa é o da casa de fulano, é da casa de ciclano. Come bicho, tal bicho, come bastante pipoca, muito dendê, não muda. Então por que que eu vou tirar o axóicó, que quer dizer a roupa de palha, de cima dele? Porque dentre os versos dele, traduzidos para o português, diz, né? O guerreiro negro que se cobre de palha, né? A Adiadudu, a Xóicó. Então faz parte da insígnia dele, da indumentária dele, está coberto pela palha, né? Por vários fatores espirituais.
A palha da costa é um elemento que afasta a negatividade, que afasta a doença, que varre, né? Que as pessoas utilizam muito como adereço para carnaval, aquela coisa toda. Sim. E que a gente usa no processo iniciático, né? O famoso contregum, né? O mocan, que é uma espécie de vassoura, que tem realmente a vassoura na frente e nas costas para varrer o que vem pela frente e por trás. Né? Mocan, ocan, coração. Então, o que perpassa pelo coração. Na cintura, pela mesma forma. Né? Então, hoje eu já vejo pessoas usando isso no pulso, que é para não marcar o braço. E não é religioso. É o meu molde, é a minha mudança, porque a casa é minha, eu faço. Então, assim. É, você às vezes, o clube da Luluzinha, isso aí? É, às vezes as pessoas não me veem com bons olhos, e é como eu digo: quem gosta, seis. Quem não gosta, meia dúzia. Porque eu não tô nem aí, falo. Porque tem coisas que a gente não pode mudar. Entendo. Né? Então, com relação ao Mulu, é isso. Lá e outros orixás também. Houve adaptações aqui no Brasil. Né? Houve adaptações. Principalmente por causa da cultura cristã, né? Que teve que se adaptar para ficar escondido. Ah, demais, né? Demais. Se não me engano, como é que é o nome? Teve também junto com Iemanjá, não é? Que foi alterado, que não é exatamente assim. Que não é de mar, é de rio. É, orixá de rio. É o orixá, né? De rio, né? Só que foi um dos orixás... Onde que tinha pra água, né? Em correnteza para poder fazer. Fez essa ligação, né? Ah, legal. Essa junção. Mas dentro da história de orixá Iemanjá, que é minha Yalorixá, né? Minha mãe, né? O orixá do meu pai, né? Do meu sacerdote, a benção pai Alan. Não sei se ele tá me vendo aí. Salve, Palan! É uma pessoa maravilhosa. E aí... dentro da história dela, ela migra para o mar, né? Ela sai do rio porque ela não aceita o jugo do marido, a opressão, o machismo. Quem era o marido? Olofinho Dudua, né? Dizem que era o nome dele, né? Era o rei da cidade de... Oh, gente, deixa eu ver se eu lembro agora. De Nupi, parece. Ou era Tapa. Eu não sei bem. E o pai dela disse a ela que, a partir do momento... Algumas variações dizem mãe. Olokun vem como divindade masculina em alguns locais da África. Outros, feminino. Remete muito a Poseidon, que é o senhor dos oceanos, a Netuno. E ele dá uma magia a ela e diz que quando ela não aguentar mais aquilo ali, que ela quebre aquela, desfaça aquele feitiço, que vai haver a liberdade dela. E começa o impasse entre ela e o marido. Né? O marido, ela se torna correnteza e tenta cair no mar, né? E em dado momento, esse esposo dela coloca uma pedra no meio do caminho dela. E aí ela pede a um filho, a Xangô. Xangô lança um raio, essa pedra se divide no meio e aí ela desemboca no mar, né? Caraca, e dizem velho, lá que no rio, dizem lá que no rio Ogum tem essa fenda, né? Então, assim, é uma coisa real. Então ela vai para o mar, ela nasce no rio Odoia, né? A mãe do rio. Mas ela vai para o mar. E que se a gente prestar atenção, todo o rio desemboca no mar, realmente. Sim, segue para o mar. Caraca, que coisa, né, velho? Tem coisa que a gente não conhece, por isso que a gente gosta de trazer pessoas de religiões diferentes. Você tem outra história? Qual é a história mais da hora que tem? Que você... Tem muita história. Os mitos, eles vêm para explicar, né? Uhum. As situações que os humanos não conseguindo. O mito explica o rito, né? Sim, sim. Mas a gente também não pode levar ferro e fogo. Com relação ao orixá Omulu, tem situações que falam que ele é um guerreiro. Hoje já tem gente colocando um capacete romano em cima de Omulu. Uma espada em cima de Omulu. Ah, é um que faz assim também, né? Não. Não. Tem um que é um capacetinho que faz um negócio assim. É, mas isso também é influências, né? É? Essa questão de influências cristãs, europeias com e tal. Com certeza. Mas eu digo assim, situações que falam que ele é um guerreiro. Ele é um general. Quer dizer que ele é um líder, ele foi líder. Ele foi... né? É da força, guerra, né? Não vou tirar a palha de cima dele para colocar ele como uma armadura de guerreiro. Isso está totalmente desconexo, né? Então, assim, a gente já encontrou o candomblé nesse formato. O Baluaie, orixá Omulu, coberto de palha. A gente não, quem somos nós hoje para retirar? Só que aí vem aquela célebre frase que eu não suporto, né? Cada casa com a sua panela.
Cada casa com seu formato. Eu acho isso tão... Eu acho isso um pensamento meio mesquinho. Como se você falasse assim... Quando você falasse assim, poxa, é meu e ninguém pode falar nada. Do meu cuido eu. É isso, sabe? Quando a pessoa não tem um argumento, isso. Fala, não, pô, quem manda aqui sou eu, acabou. É, vai dar seu parado. Sabe? Eu já me envolvi em situações muito polêmicas por conta disso. Né? Aqui em Lagoinhas mesmo? Não, em grupos, sabe? Entendo. Porque eu sempre procurei entender, né? Tem orixás que se parecem com outros de outras regiões, né? Como assim? Tem divindades de água doce. Sim. Em uma região, e tem divindades com outros nomes em outros locais. Aqui no Brasil, tentaram estruturar isso. Pra ficar, né? Unificado só. Né? E não dá certo. Por que não dá certo? Cada uma tem o seu quê, né? Em Angola, para os povos Tchokwe, né? na terra de Lunda, a divindade maior, Danda Lunda, Senhora de Lunda, né? É uma energia, que por sinal era a energia da minha avó. Né? Que minha avó, a casa dela é uma casa oriunda das tradições Angola-Congo, né? Não é da tradição Yorubá, o Queto falado, né? Ela era de Dandalunda e que se assemelha a Oxum, mas se eu for ver, o ritual dessa santa é diferente, né? Do Queto de Oxum. Ambas usam dourado, usam e tudo. É água doce, mas no frigir dos ovos não é a mesma coisa. E se a gente precisou se unir em dado momento por conta de opressão, de chibatada, do cristianismo, das perseguições, né? Tudo bem, mas já passou. Não estou querendo dizer que tem que segregar purismo, claro que não. Porque se fosse assim, um santo de Queto não chegava numa casa de Angola. Sim. E tem preceitos, quando toca ali a certa cantiga, todo mundo roda de santo. Ou tem que rodar. E que hoje algumas pessoas já falam. Tem certas cantigas que é para chamar todas as divindades. Todos de uma vez? Todos de uma vez. Caraca, isso é o quê? Independente de nação. Né? Aê, aê, é no Congo, eu andala, é no Congo, eu andala de Congo, eu amei. É no Congo, eu andala, é no Panzo, eu azuele. Aê, aê, é no Congo, eu andala, é no Congo, eu andala de Congo, eu amei. Está chamando todos em dado momento, todos no mesmo momento. Independente se chegaram pessoas ali que são de Jeje, de Efon, de Umbanda. Entende? Entendo. E a divindade, ela entende que está sendo chamada. Sim, orixás, né? Voduns, inquices. E que eu presenciei situações que a pessoa não manifestou. Ah, eu não sou feito nessa nação. Quer dizer, colocando barreiras na espiritualidade. Desnecessário, né? Totalmente. Então, é uma religião de união, né? Eu sinto, eu gosto muito das religiões de matrizes africanas porque ela une o povo, não tem um preconceito, uma segregação. Eu cresci em uma casa judia, fiz bar mitzvah quando era novo, depois bar mitzvah a maioria dos judeus não viram mais judeus, não continuam mais. E hoje eu gosto muito de conhecer e escutar, sabe? Eu vejo documentário que eu não consigo ver. Eu fui até... na casa de pai Ed, que eu não lembro qual é o meu orixá. Eu me esqueci. Caraca, peraí. Volta lá e pergunta. Peraí, eu vou olhar aqui. Ele tá assistindo, Ed? Diga aí, meu pai Ed, desculpe, pai Ed. Não sei se ele tá assistindo, mas se ele tiver, se o senhor tiver, por favor, lembra aqui qual é o orixá. Inclusive, eu vou ler rapidinho só porque um pessoal falou contigo, só pra. Foi, teve uma galera aí pedindo bênção, aí acho importante passar, né? Nando Zâmbia. Nando. Falou, salve Nando. Bárbara Binha, boa noite. Falou que estava aqui te assistindo. Deixa eu ver quem mais. Bem, abençoe amor, que é ela, né? Newton Júnior. Meu filho de Maceió. Caio Vinícius. Meu filho de Omolu. Camille Vitória. Que é de lá. E Lucas CRF, não sei dizer. Gabriel Victório. Sim. E é isso. A gente tem algumas perguntas que a gente vai ler do Instagram, mas a gente quer escutar um pouquinho mais. Inclusive, vai fazendo algum enquanto eu vou procurar o que estava me regendo. Tem dois ritos em específico que eu queria perguntar muito, porque... Eu não esqueci da sua pergunta. Qual rito, qual lenda, qual mito? Qual mito, mas é qual isso... Qual mito, tá. Tá, fale primeiro. Ou você quer deixar para depois, eu faço... Por favor, fale. Tá bom. Primeiro, despachar a porta, que o pessoal joga água na porta, para que serve? O que é que a gente entende por despachar, né?
atender, né? Despacha aqui. Todo mundo fez isso uma vez em alguma barraca de doce, né? Sim, sim. E a gente, ao jogar água na porta, a água, ela é o sêmen da vida. Ela fertiliza que a terra. Que deu a vida, né? Que gerou tudo na real. Ela fertiliza. Então, se eu pingo água na minha porta, ou dentro de espaços, dentro da casa, na frente de algum... na frente de algum assentamento, eu estou pedindo vida. Uhum. Que a morte vá embora, né? Se eu chego quente da rua no terreiro, eu preciso procurar quartinhas com água ou um vasinho com água e jogar para acalmar aquela quentura, que eu estou vindo quente da rua, eu estou vindo eufórico. Uhum. E ali é um local que está sagrado, é um local purificado, tranquilo, ou tem que ser. Então a gente joga água na rua por isso. Pela manhã, da mesma forma, pedindo que o dia seja tranquilo, fresco como aquela água, né? O mitutu, o mitutu, o mitutu. Pelece omó, onare. Eu estou dizendo que a água acalme, né? Água fresca que acalma. Onare, que eu tenho um bom caminho. E ali eu vou ofertando o meu dia. Então, sempre de manhã cedo eu posto nessa frase, água na rua. Água na rua e a vida continua. Eu tenho até que patentear, que já tem até pessoas botando em camisa, botando, tatuando. Eu tenho que autenticar esse negócio aí. Eu lembrei disso. Eu encontrei o meu. Tá, qual? O Xaguian. Ah, é, meu irmão. Eu também sou. Eu também sou dele. E o segundo era sobre os búzios. Que eu, quando fui na casa de Paed, ele jogou o búzio. Pra você, a informação que você recebe dos búzios, no caso, é alguma coisa visual, tipo, tal quantidade de búzios virou pra cima, tal sensorial pra baixo também, ou é mais uma coisa sensorial? Intuitiva, é, vai. É um conjunto, né? A gente entende as caídas. Desculpa, mas eu vou abrir o meu. Você pode abrir com o meu, seu, tá? Tá bom. Você também, viu? A gente entende as caídas, né? É aí que entra a questão das nações. Sim. A minha avó, ela sendo de Angola, o jogo dela é diferente do meu, que eu sou de Queto, né? Sou de tradição iorubá. Então, o meu jogo de búzios é 16 búzios, como o de Ed também, e de várias pessoas que pertencem à tradição Nagô, Queto, né? O jogo de minha avó... E búzios assim, que a gente chama búzios de leite. O jogo de minha avó era 21 búzios. E búzios da costa, que são búzios assim, só que marrom. Marronzinho. Entendeu? E é diferente, né? Tem jogos com 4 búzios, 7, 16 e 21, né? Então a gente... Qual a diferença? Para determinadas situações, né? Ah, tá. Tem jogos com Exu, que você faz tal ritual. Desculpa. Tudo bem. E a gente joga com 4, para confirmar, né? Mas tem jogos, como a questão mesmo da consulta oracular, que são 16, porque o 16 para o africano é um número total, é um número, sabe? E é o número dos odus, dos caminhos do destino, sabe? E além daquilo ali, é o que eu digo, a pessoa precisa ter evidência, sim. Que hoje já tem cursos de jogos. Beleza, você aprende as caídas. Você aprende a ver qual o positivo e o negativo. Só que você tem que ver além. Você tem que ver no que é que aquele positivo está indicando na sua vida. Na vida do consulente. Porque o 8 para mim pode ser uma coisa. Para você pode ser outra, para ele pode ser outra. Porque cada Udu fala várias vezes. Além daquela contagem. Né? Então assim, já para uma pessoa de tradição Angola, né, não tem essa questão de contagem de Udu. É outro modelo, é outro prisma que vai ser analisado. Né? Até com outros elementos, com ossos de determinados animais, com outras situações, sementes. Adaptado, né? É outro método de adivinhação. Legal. Entende? Então a questão do búzio é essa. É você saber, sim, que quando cai, né, determinadas contagens de búzios, é tal caminho, é tal probabilidade. Né? E um exemplo, o 7, ele fala muito de finais de ciclos. Né? Mas você tem que entender, o sacerdote, qual final de ciclo é esse para aquela pessoa? Ela vai ser demitida do trabalho? Ou ela vai terminar o relacionamento? E aí? O candomblé não é uma receita de bolo. Sabe que vai ter alguma coisa, mas não sabe exatamente o caminho que é. Pode ser nenhum dos dois também, inclusive, né? É. Já saiu determinadas situações para consulentes que estava falando de morte, né? Mas não dela.
E em dado momento eu não sabia dizer também o que que era. Mas eu passei para o consulente a ideia de... Pode falar? Continuar falando? Não, pode continuar. A ideia de transição, né? De morte no sentido de transição. E ao chegar em casa, ela vê que a avó tinha falecido. E em dado momento ela me liga. Pai Lucas, você tinha visto? Eu digo, né? A gente não pode assustar a pessoa. A gente precisa passar confiança. A pessoa que procura precisa sair de lá melhor do que o que chegou. Gostaria de mandar só um salve que apareceu aqui. Ailan Matos, que é o seu babarixá. Meu pai que é Alan. É, Alain. Mas a gente fala Alan. Ailan. Alain. É porque é francês. É Alain? É. Pô, que legal, que nome bonito. Francês. Benção, meu pai. Então. Enquanto... Oi? Tia Anidinha de Oxóssi ou de Ansan? Ah, é? A mãe pequena é de Rafa? Beijo, mãe. Que linda a família toda unida. Sabe que lugar perfeito pra receber a família? Essa família é muito unida. A Búfalo. Que fica em frente ao Colégio São Francisco, que está entregando esse lanche maravilhoso pra você, com o seu nominho atrás. Você quer pedir um lanche da Búfalo? Hoje foi rapidinho, demorou 20 minutos pra chegar aqui, é porque a gente pediu antes do começo do programa. Mas se você quiser pedir, você pode escanear o QR Code que está aparecendo na sua tela neste exato momento. A Búfalo tem lanches maravilhosos, tem bebida gelada também. E só pra lembrar... Fica lá na frente do Colégio São Francisco, Dudu, seu hoje é o Buffalo Donald, que é a opção mais econômica da Buffalo, pra você que não tá querendo pagar caro. É muito gostosa, cara. E pra você que sente saudade daquele restaurante com a letra M gigante, daquele palhaço feio. Sim. Pronto, é isso. É a opção da Buffalo. Mas só aqui é com que... carne de verdade, boy. Exatamente. A observação é que a Buffalo pegou o restaurante da concorrente, fez melhor, e você pode saborear lá na Buffalo, escaneando o QR Code que tá na sua tela e entregando na sua casa rapidinho. Ai, que gostoso, gente. Bom demais. Deixa eu te oferecer uma batata aqui rapidinho, porque a batata da Búfalo é realmente uma coisa... Antes de tirar um pedaço, experimente essa batata. Ah, sim. Você fez a... Essa é a melhor batata. Estão vendo essa batata, cara? A gente sabe se um hambúrguer é bom pela batata. Ah, normalmente, quando eles dão um toque a mais na batata, quer dizer que eles se preocupam muito nos detalhes. Sabe quem disse isso? Eric Jacquin. Jacquin. Sabe o que é Jacquin? É francês também. Ah, é? Menina, tá todo um contexto aqui. Pra você ter ideia. Muito boa. Falei, Gui. Ah, eu vou ler aqui o Instagram, cara. Eu li perguntando no Instagram? A caixinha. Sim, enquanto o Dudu tá procurando a caixinha no Instagram... Vi, gente, a gente pra comer também oferece. É uma hora que quase ninguém gosta, porque ninguém quer dar sua comida, né? Você aceita uma batata? Uma cebolinha, uma batata? Qual é o seu nome? Esqueci o nome dele. Aleph. Aleph, aceita uma cebolinha, uma batata? Eu aceito. Tem molho aqui também, se você quiser, tá? Tem Caio Vick que mandou. Aprendendo muito com o senhor. Muito obrigado pelos ensinamentos. A do pé, não é isso? A do pé. A do pé. É, quer dizer gratidão, obrigado. Isso. Eu lembro de ter falado isso. Foi quando a gente foi fazer o trabalho, não foi? Políticas públicas para o povo de Terreirinha Alagoinhas. Foi... Peraí que tá tudo junto. Unzodendicundá. Unzodendicundá. Unzodendicundá? É, o nome da casa de minha avó. Ah. Fala sobre o documentário em homenagem à sua avó. Provavelmente ela deve estar falando. Com quantos anos você foi iniciado, você falou, não foi? Quantos anos? Perguntaram aí? Sim, com foi ela mesmo. Quantos anos eu fui iniciado? Isso. Quem que perguntou? Repete o nome pra mim. Ah, o pessoal do Unzó. Isso. Tá. Quem botou isso, gente? Não sei. Como você ele trata... A gente é jornalista, a gente tem o seguro da fonte garantido pela Constituição. Que é isso, rapaz? Tá maluco? Depois eu vou saber por outros métodos. Como ele trata o preconceito da religião na nossa cidade? Teve algum episódio brabo? Foi você. Foi John. Várias tretas. Aqui na cidade, a gente gosta de treta, a gente é fofoqueiro. Ah, é? Não, a gente não gosta de treta, gosta de ouvir treta. Ah, gosta de saber. Gosta de saber de treta. A gente não causa, não, mas quando ocorre é bom saber, né? Mas se achar, também não corre. Também não. Minha mãe já fala que se eu chegasse em casa apanhado... Tem uma situação no mercado aqui, próxima feira. Hã? Menino, não, diz que não pode, gente. Pode, se você quiser falar, você pode. Aqui nesse Compre Bem, né? É aqui nesse Compre Bem. Não foi, deixou de existir? É aqui perto do...
O antigo. Não, agora é outro. É esse que eu, é o comprimento. Pronto. E uma mulher que tava na fila atrás de mim, falando com a mãe, e eu tava com o filho de conta. E ela bem atrás e falando super alto, né? Que era pra mãe parar de se envolver com esses macumbeiros. Oxi. E eu não tenho um temperamento muito, né? Você não vai ficar calado. Como um bom filho de Oxum que sou, né? Porque eu sou filho de dois santos ao mesmo tempo. Eu sou de Oxum e sou de Oxoguinha também, né? E Oxoguinha parece ser o filho, não é isso? Não. O filho dela? De Oxum? Não. É porque Oxoguinha parece que ele é o mais novo, não é isso? Ele é um santo que ele vem com esse caráter de jovem. Sim. Né? Mas é o mesmo Oxalá. O mesmo Oxalá. É tão antigo quanto. E algumas pessoas dizem ser mais antigo do que o próprio Oxolufã. Né? O Oxolufã ele vem mais arcado porque por conta do contexto dele. É, né? Histórico, né? É, sim. Que apanhou, porque foi atrofiado. Bateram tanto que ele ficou abuqué. Abuqué quer dizer curvado, corcunda. Entende? Alguns dizem que o Oguinho é mais antigo do que o Olufã, né? E voltando ao assunto, eu tava passando umas coisas e ela repetiu por 3 vezes isso. Aí eu olhei pra trás e disse, senhora, a senhora é preconceituosa? Não sou preconceituosa, não sei o que. Eu digo, bora ver quem vai falar mais alto. Olha. Tanto é que eu dei uma porrada no balcão, que a menina do caixa, coitada, ela me olhou tomou assim. Tomou um susto, voando. E depois eu voltei pra procurar saber se eu tinha que arcar com alguma coisa, porque ficou... Será que eu danifiquei alguma coisa? Danificou mesmo? Não sei. Só sei que o povo da feira saiu e entrou pra presenciar a situação. Porque ela, enquanto me viu falar baixo, ela achou que ela disse que nada, menina, esse viado vai comer reggae meu. Mas quando ela viu que eu não comi... E aí eu comecei a falar alto, voltei, corri em casa, troquei de roupa, porque eu tava de bermuda e camiseta. Sim. Voltei com roupa de candomblé. Só que a descarada... Olha, foi embora. Foi. Ai. Foi porque eu já desci, já com o pai fiz uma live, era, porque era já ia cliente, descer polícia. Era funcionário. Ela era cliente. Só que a minha questão com o pessoal desse mercado foi que ficaram todos omissos. Não veio ninguém para tentar remediar, jogar uma água. E são pessoas, e o comércio vende produtos. Nós somos a religião que mais movimenta o comércio. Porque a gente compra roupa, a gente compra tecido, a gente compra fruta, bicho, grãos, é feira, entendeu? É produtores pequenos, é produtores grandes, é fardos de coisas. Vai ter uma festa, não é uma coca dessa, é uma caixa. Então... Eu disse, vocês poderiam promover uma ação aqui de conscientização. Tirar aquele crucifixo dali um pouquinho. Ou colocar vários símbolos, ou não colocar nada. Não colocar nada pra mim é muito melhor. Promover a laicidade tão, tão hipócrita nesse país. Não, só tá só na Constituição. Pois é. É. E olhe lá, porque a gente chega em um local desse de poder, só tem um crucifixo lá. Tá aí, eu te perguntei, mas tá aí. O meu mito favorito pra mim é o Estado Laico. Verdade. Concordo, é muito melhor pra todo mundo, sabe? Na moral mesmo. Não é porque eu sou tipo pessoa que não acredito muito em tudo que foi criado pelo homem. Porque o homem molda as coisas à sua boa vontade. E eu não confio. Então, tudo foi criado pelo homem, eu fico meio que com o pé atrás, tá ligado? Tu não aguarda, não? Oh, claro, acho que ainda tem. Então, teve essa situação. Teve mais, você falou, teve várias, né? Fortemente mesmo foi essa, porque... Só pra saber, nesse dia você tinha despachado a porta? Total. Não, parece que foi. Foi um dia de quinta, eu acho. Foi um dia de hoje. Parece que... Sabe que dia foi? 5 de maio. Gravou na mente. É porque eu faço... É boss 5 dos 5. Né? Por conta de... Tipo a Shopee. Hã? Tipo a Shopee que faz promoção em dias iguais. É, eu fiz um e-boss... Para as energias femininas. Ah. E caí no enredo, porque justamente eu me indispus com uma mulher. E depois que eu vim entender que poderia ter sido um teste para ver se eu tinha. Se eu ia conseguir me controlar. E acabou não, que eu acho pelo que eu ato perdi. De ser uma mulher. Foi pelo ato de ter feito nada. Ali foi demais. Eu não consegui, porque ela tava. Se ela quisesse falar com a mãe, ela falaria em um tom menor. E quando ela me viu de conta no pescoço, foi aí que ela. Me subestimou, né? Que eu tava com um shortinho assim, com as canelas de fora, camiseta. Quando ela viu que eu falei mais alto do que ela, aí ela disse, não, vou cair fora. É.
Mas no mais, no colégio mesmo, eu acho que eu fui o primeiro IAU do colégio modelo a ter, né, o direito de faltar, vamos dizer assim. Os três meses, porque eu fiquei 90 dias recolhido, né? E aí 90 dias e uns quebrados. Como é que é isso? Porque eu fiz santo fora daqui, eu me iniciei em outra cidade, né? E aí... Tem que retornar a casa, não é isso? Não, eu fiquei lá. Eu fui em junho e voltei em setembro. Entendi. Né? E foi uma época também de Copa do Mundo. Então ficou muito... Foi o ano dos 7-1. Ou foi 7-0, né? 7-1. Por isso que eu não Tu não tem esqueço. Quantos anos, desculpa perguntar? 27. 27? Ah, é. Um temos quase a mesma idade. Bem, não. Não, tô com um ainda. Quase a mesma idade, eu tenho 25. Que doideira, você... É porque eu estudei no modelo. Foi. Talvez seja, não sei. Você já perdeu de ano? Várias vezes. Nossa, pô. Inclusive o ano que fiz santo. Foi por conta disso? É, por isso que eu até hoje eu me pergunto o porquê desse papel. Porque veio escrito, o diretor assinou, nada, né? É. Mas é isso. Mas que perdeu eu... por falta? É por isso que eu falo. E também por perrengue lá com... Pessoal, né? Com o professor, né? Professor é o diabo. Né? Agô aos professores amigos meus, mas tem uns que só Exu na vida, na causa. Eu sei que meus filhos maravilhosos, né? Tem um bocado professor, mas eu tô falando assim. E a minha filha tava no corpo docente nessa época. Eu não generalizo. Eu até tenho mas, amigos que mas são... eu fiz Ebó. Eu fiz Ebó. Tive que fazer. Eu passei no Ebó, na força do feitiço. Porque senão... E aí... É isso que eu digo, que a gente faz uma história e o orixá faz outra. Porque todo mundo entra no candomblé com uma vontade. Ou uma necessidade. Ou as duas coisas. E eu não tinha muita coisa. Eu queria me iniciar e precisava me iniciar. Porque era muito mal-estar. Era uma ira dentro de mim absurda, descontrolada. Como assim uma ira? Não, era um monstro. Era uma coisa que me tomava. Eu sentia algo errado. Né? E hoje eu entendo o porquê toda essa questão. Pelo orixá que eu fui iniciado inicialmente, né, que é esse papai. E como todo santo de candomblé não é santinho de igreja, né, orixá de candomblé é uma coisa que mata. Orixá de candomblé é uma coisa feroz, é arcaico, é África. Né? Oxóssi caça como um aborígene, como aquela coisa. Não é caça... De discovery, de canalzinho. Não. Negócio brutal, é uma coisa natural, séria. Real. Ogum, pela mesma forma, né? Xangô é o fogo, mas não é o fogo só de raio de trovão, é esse fogo dessa tecnologia toda aqui. Né? Oxum é água, que é de rio, então nunca diz se tá raso, se tá fundo, porque ela é calminha. Né? É, e é perigoso. A água é perigosa. Se a água falta no nosso corpo, né? O pessoal que faz diálise aí é uma coisa horrível. Pois é. Se né? tem demais também é problema. Pois é. Demais ser mais afogado. É. Então, é... e é silenciosa, né? Então, assim, orixá, a pessoa precisa saber como é que... O que é. E tem gente que entra ainda achando que é um santinho bonzinho, calminho, do amor, da paz. É. A gente sabendo equilibrar. Né? E muitas causas de iniciação é justamente esse desequilíbrio espiritual que a pessoa tem ou está por várias situações, né? Ou por situação de ancestral, porque o candomblé é uma religião de ancestralidade. Às vezes a pessoa necessita fazer iniciação ou fazer alguma coisa porque tinha uma avó que fazia caruru e morreu e ninguém continuou fazendo e acabou a história. E aí surge uma outra oportunidade de manter o que vovó tal fazia em você, no seu tio, na sua mãe. E às vezes não é nem por você. E sendo, né? Porque eu digo sempre que orixá é mistério. Né? E nem tudo a gente precisa saber o porquê. E vem cá. Uma pergunta que eu queria fazer há um tempinho. Me dá um golinho, pai. Opa. Tem aqui, ó. Abre aqui. Pergunta que eu gostaria de fazer. Que já, nós já fizemos para Paed, para Bruno Padilha, quando veio. Com relação a falsos... É porque... Eu não sei como é que eu posso dizer. Mas é falsos sacerdotes. Pessoas que agem de má fé. E tiram proveito em si. Como é que é essa relação aqui na cidade? Existe um embate? Existe uma perseguição irreal? Essas coisas assim, nesse sentido? Por exemplo... Você é uma pessoa séria,
Você é uma pessoa séria. Obrigado. Mas se você vê uma pessoa... Ai, meu Deus. Não, foi Dudu fechar a pergunta. Melhor atrás. Fala, garoto. Você vê uma pessoa que age de má fé, enganando outras pessoas, ou simplesmente não tem aquele poderio todo. O que é que se faz nesse momento? O que é que acontece? Já teve embate? Já teve problema em relação a isso aqui, em Alagoinhas ou em outras cidades? Se teve, eu não sei. Mas que tem gente desgraçada, sempre tem. Entende? E é uma situação geral, né? Uhum. Casos de você precisar de uma lata dessa de coca e a pessoa dizer que você precisa da Coca-Cola toda, da fábrica toda na sua casa. É não. É, e aí você vai se indispor, se complicar, tomar dinheiro aqui, ali pra fazer uma situação que não existe aquilo ali. Uhum. E que isso não é falta de, até mesmo de visão, porque tem pessoas ali que tá vendo que aquele consulente só precisa de um banho de folha. E por que vai dizer que precisa de ebô? De matar bicho, de fazer iniciação. Então, que tem. Né? Eu tiro pelas algumas pessoas que chegam até a mim, né, pra poder jogar. E aquela coisa, toda a história tem dois lados. Sim. Não é só sacerdote que tem, né, pais e mães de santo que tem essa situação. Tem muito cliente também que é o diabo. É uma coisa horrorosa. Aí ele contou não lhe dá sossego. Se você se abrir, pronto. Mas, falando, como você falou, a questão do sacerdócio, né? Tem pessoas sim que usam daquilo ali, né? Entendo. Você acha que se autopromover pra tentar vender... Eu vou até fazer uma crítica. Como nós, leigos, não conhecíamos todo mundo, até porque a gente traz aqui nossa maior valorização dentro do N1... É trazer pessoas locais pra gente valorizar o trampo local, né? Pra conhecer. Eu não sou nem baiano, mas eu tenho essa ideia, eu sou paraibano. Eu tenho essa ideia. Eu gosto não de valorizar. Sotaque, né? Perdeu já. Eu não tenho sotaque nenhum, porque eu nunca cresci na. Propriamente como é que na Paraíba. Pode ir lá falar assim? Assim, que nem Juliette. Vice? Ah, é? Não, é vice não, Gui. É vice. Deus não me fala, proteja e, de mim. É, de mim. E da maldade de gente boa. Manhã só canta assim. Igual a ele. Nunca vi. Mas tá, vamos lá. Eu rodei o Brasil todo, então tem um sotaque próprio. Enfim. E aí, a gente procurou algumas pessoas porque a gente não sabia onde pesquisar. Onde é que eu pesquiso isso? Boto no Google? Entendeu? Não. Aí a gente viu dois anúncios. Um outdoor absurdamente grande de Bruno Padilha. E aqui na cidade? Aqui na cidade, ficava ali na feira da feira. Isso quando a gente começou foi em 2020. 2021. A gente olhou um outdoor enorme assim, Bruno Padilha, e fazia anúncio tudo que é canto. E aí chamamos ele e chamamos uma outra que eu dava de moto e eu via colado no poste de Beatriz. Não lembro, acho que é Beatriz. Beatriz alguma coisa. Acho que botaram até na poste de lá terreno. Tá colado em tudo que é canto. Rapaz, a gente foi... Manhã saiu arrancando. A gente faz produção audiovisual, a gente tava viajando. Meu a gente Deus. Encontrou em Pojucatu, colado em placa de sinalização. Tudo que é canto. E aí, a gente já até chamou ela pra participar, a gente não conhecia, recusou. Depois eu fui ver umas paradas, eu fiquei tipo, o que é isso, cara? Você conhece ela? Depois dá uma olhadinha no Instagram. Tem uma produção toda. Você pode falar. A maioria dessas pessoas que colam muitas das vezes são clínicas de abortos clandestinas. Como é que é? Da onde veio isso, menino? Que fala assim, jogo de tarô, jogo de blusa, massa, essas coisas. Quem fica colado em postes, coisas de comércio? Ali é só um truque? A maioria das vezes são clínicas de abortos. Na maioria das vezes são clínicas de aborto? Chocotô. Caraca, agora eu fiquei... Caramba, não sabia disso. Caralho. Menino, você veja só, viu? Indiretamente. Sério mesmo? Caraca. Tem algum código pra você falar com ela e aí meio que estoqueia, assim? Tá ligado quando você vai pra... No Uber e pede uma bala house, acontece direto. Não, tô brincando. Que é isso, pô? Pera aí, Guilherme, você foi pesado, pô. Quando você vai numa lojinha, quando você vai numa lojinha, você fala uma senha, cara, uma portinha atrás, lá deve ser. É o perigo. Que nem o meme, né, do entregador de não? Cerveja. Chega aqui dizendo que é farmácia. Farmácia. E, velho,
E, velho, tem uma coisa que me incomoda bastante. Eu já fiz, já perguntei aos outros convidados que vieram aqui, principalmente a Paed, o que é que acha dessa parada de, tipo, trago o seu amor e tanto tempo? Tipo, Beatriz fala muito isso. Você conhece ela? Vai, bota aí no Instagram, na moral mesmo. É um vídeo de 3 minutos. Ela só falando disso que entrou e que não pode confirmar quando, mas seu amor vai vir. Eu acho aquela parada de um charlatão. Maluquice, velho. Porque não tem como, todo né? Mundo que eu conheço. Não condiz com o que o candomblé propõe. E aí acende uns incensos e... Não, é isso aqui. São coisas que não são de candomblé. Essa questão de alta magia, magia negra, isso não é ela de candomblé. Ela fala só de alta magia. É isso. Todo mundo que eu conheço, tanto de religião de matriz africana, tanto bruxo também que eu conheço, me falou o seguinte: amarração no amor pode até funcionar. Você vai estar ligado com a pessoa. Mas o amor não é um negócio que você consegue sintetizar. Não, e a pessoa... Você não consegue sintetizar. Então, assim, uma hora ou outra, a pessoa vai acabar. A pessoa vira um escravo daquilo ali, né? A pessoa vira um fantoche, né? Não tem mais desejo, não tem mais vontade. Faz o que a outra quer. Nada mais é do que isso. E isso não é amor, né? Você tem que estar com alguém que lhe surpreenda. Pega uma flor ali da vizinha e te dê. É verdade. Entendeu? Então, assim, as pessoas, quando me procuram, já sabem que eu não... Isso o candomblé... Não é o que o candomblé propõe. O que é que o candomblé... Né? Se é que o candomblé prescreve algo... Ah, tem pergunta? Não, eu tô só olhando aqui. Procurar lhe equilibrar com a sua energia. Né? A gente lida com água, terra, fogo e ar. Isso dissolvido em várias situações. Os animais. Sim. Né? Tem animais que são vinculados a esses elementos. E a gente, no ritual de sacralização, no ritual de Ouro, como a gente chama de matança, de quimenga, independente do nome, está propondo o quê? Está propondo reenergizar. O galo acorda cedo. Só come no limpo. Você pode dar o milho ali naquele piso. É, ele vai ciscar. Ele traz essa energia de limpeza, de expansão. Sim. Ele acorda primeiro do que todo mundo. A galinha, ela põe muito ovo, né? Multiplicação, né? Então, assim, e são vinculados a tal elemento. O pombo a tal elemento, o pato a tal elemento. A galinha de Angola a tal elemento. Sabe? Então... Tipo... Sei lá, um pardal porque ele voa é associado ao ar, um peixe porque nada é associado à água. Não, porque e é o melhor de tudo, um franguinho associado ao fogo porque assado fica bom, então, tá entendendo? E ele é vegetariano. Eu só queria fazer essa piada mesmo. O frango, ele é do elemento terra. Então, é essa proposta que o candomblé traz, né? Porque é equilibrar, viver em harmonia com a sua energia e com a energia de todos. Porque todos os orixás, apesar de terem situações que travaram, né, embates, mas se dão bem, né? Exu sempre perseguiu o Oxalá, porque a caráter dele sempre testou os limites, a paciência, né? Mas Exu conviveu com o Oxalá 16 anos. Que fica na frente da casa de Oxalá. O que tem uma briga árdua com o Xangô? Tem um outro orixá, não é? É. Que eu vi que na África não tem. Eles não são brigados. Não, Omolu. Omolu? É, Omolu e Xangô aqui no Brasil se deu essa situação. É outra história também. Que é isso. É aquela frase, a minha casa mexe essa panela. Mexe a panela. Cresceu e lá todo mundo... Não, lá não. Eu penso de forma muito particular que essa situação... Ah, até hoje, né? O povo de Xangô não toma banho de pipoca, né? Como é que é banho de pipoca? Pega pipoca e joga assim? É, o ato do ebó, né? Com a pipoca, porque pipoca é de Omolu. O povo de Omolu não come quiabo. Não, não tem nada a ver isso, gente. Os orixás têm preferências. Xangô não come pipoca porque ele não tem preferência à pipoca. Ele já é de uma outra época, né? Mas os dois têm predileção pelo cágado, por exemplo. Né? Diz os antigos que um deu cágado ao outro. Porque foi numa época árida, árdua, não tinha com o que alimentar. E o Omolu vai dar o cágado a Xangô, Xangô come e gosta. Porque é um bicho que fica velho, tem longevidade, fica centenário. E Xangô gosta da vida. Gosta, né? Da vida terrena, da vida carnal, né? Então, assim, tiveram essas situações. Até a dança deles mesmo, é uma dança de guerra,
né? Mas no final todos se abraçam, né? Na ausência de determinado orixá, todos, qualquer orixá carrega o Xolofã, porque ele vem trazendo essa ideia, meu pai abençoe, trazendo essa ideia de paz, de branco, de luz. Então todos querem segurar a paz, todos querem amparar, proteger. Então na ausência de Xangô, todos carregam o Xalá, sabe? Então assim, de lá para cá tem um mundo. Mas é o que eu falo, eu não sou africano, sou afro-brasileiro. A religião é afro-brasileira. Precisamos nos adaptar, claro, de forma coerente. Coerente. Com a nossa realidade, né? Essas roupas cheias de franja, de babados, tudo é herança luso, lusitana, entendeu? Portuguesa, europeia. Se adaptou ao vestimenta local. E o santo se agradou disso. O santo aqui, os orixás gostaram, permitiram, deixaram. Só que tudo tem limite, né? Então hoje a gente vê determinados orixás usando cores estranhas que não condiz, né? Oxum todo de verde, de roxo, né? Aí a santa na minha casa sai como eu coloco. Não, não é bem assim. A gente existe regras, né? Oxum usa todas as matizes de dourado, de amarelo, porque ela representa o quê? O omni, né? O omni, como fala, o ouro, urá, né? Tudo que é dourado, né? Então, assim, a gente não pode fugir dessas situações. Falando do mito, né? Uhum. Que você falou que mais me chama a atenção. Eita, não respondeu até agora, ele completou até agora. Vai. Eu gosto muito do mito do nascimento de Exu, né? Como Exu vem. Como é que foi? Né? Também não... E tem outras vertentes, claro, cada um conta do seu jeito, da sua forma, mas em determinado momento, Olodumare, que é Deus, determinou que Orixá Batalá tivesse filhos. E aí eles vão até a casa de Ajalá. Ajalá é um modelador de cabeças, né? A casa dele é cheia de cabeças. Só que ele gosta muito de beber. E às vezes ele modela umas de um jeito, outras de outro. Por isso que a gente tem vários tipos de pensamento, né? Nem gêmeos univitelinos pensam iguais. Eu pensei que era por isso que tinha gente feia, mas tudo também bem. Também. Ah, sim. Deformada. Porque ele bebe e aí as pessoas quando vão lá buscar seus oris... Sim. Suas cabeças? Isso. Estão sem pescoço. Por isso que a gente não pode brigar com o nosso pensamento. Por isso que o nosso pensamento tem vontade própria. Por isso que a gente não pode, né, lutar entre conosco, consigo próprio. Claro, onde eu vou, eu tô. Eu me odeio. E aí, o Batalá pega a sua esposa, vão até a casa de Ajalá. Cadê os filhos? Aí Ajalá diz, não estão prontos. E na porta tinha uma estátua do menininho, careca com uma faquinha assim saindo da cabeça. E aquele que está na porta? Aí a Jala disse, olha, eu não recomendo ele, não. Aí o Batalá diz, ah, mas eu quero ele assim mesmo. Aí a Jala fala, então vocês cheguem lá na frente, põem uma mão em cima da criança, cheguem em casa e façam o show acontecer, né? Façam amor. E 11 meses depois nasceu a criança. Caraca, demorou pra caramba. E a criança nasceu cantando. Minha mãe, eu quero comer. E todo cantando mundo achou isso bonito. Você quer comer o quê? Eu quero comer todas as plantas. E o pai traz todas as plantas do mundo e dá a ele. Ele come e dorme. No segundo dia ele acorda. Minha mãe, eu quero comer. O que é que você quer? Todos os animais. E a mãe traz e ele come. Peraí, tá começando a pesar. No terceiro dia, ele quis as frutas. No quarto, ele quis as raízes. No quinto, ele quis os peixes e as águas. E aí o pai começou a ficar preocupado. E aí o pai, porque até os orixás procuravam se orientar. Sim. E aí a Batalá procura o jogo de búzios, Ifá. E Ifá diz... que ele fizesse ebó, e nesse ebó tinha que ter uma espada de cristal, de vidro, que ele deveria usar na cintura. E assim ele faz. No sexto dia, o menino acorda. Minha mãe, eu quero comer. Não tem mais o que comer. Então a mãe se deixa ser devorada pela criança. Putz, no sétimo dia, ele olha para o pai, e aí os dois começam essa luta, o Batalá, né, e Exu. E aí, no plano superior, e até a NASA já fez uma pesquisa que diz que além desse tem mais 9 dimensões possíveis. Só que o africano, quando diz a Yansan, olha a Messan Orum, a mãe dos 9 céus, o africano já sabia disso. Olha. E agora a NASA que vem com essa probabilidade de 9 dimensões espaciais. Então eu digo que isso não é ciência, né? Já era religiosidade, já é cultura, saber de um povo. Voltando ao Itan, ele pula para o portal, para outro espaço. E no momento que ele pula, o pai corta ele.
E desse corte da se espada multiplica, de cristal. É. E desse corte, Exu se multiplica em 201. E isso ele faz em cada portal. Quando já está no último portal, que já não tem mais para onde fugir, Exu diz: pai, calma, vamos conversar. Peraí, pô, peraí. É, depois de perder 8 vezes, até eu queria conversar. Aí ele fala: pai, vamos conversar. Eu vou vomitar tudo o que eu comi. As plantas, as raízes, minha mãe, as flores, os animais. E aí tudo vai ficar bom. Aí o pai disse: e o que é que você quer para parar com essa agonia toda? Ele disse: eu quero ser cultuado. Tudo que o ser humano comer, cada aquilo que o homem comer, eu vou comer primeiro. Porque ele é Inubarijô, a boca que tudo come. Né? Ele é, e aí que vem a primeira forma de Exu, que é Laterita, a terra fosserizada, a pedra de Laterita, que é Exu Iangui. E ali já é o assentamento. E caraca, todos esses pedacinhos dele, os antigos dizem que são as encruzilhadas que tem no mundo todo. Então é isso que todo mundo onde dois fala... caminhos se cruzam, ali Exu está. Caraca, então por isso que ele fala que esse primeiro pedaço faz assim, joga, porque esse primeiro pedaço é pra Exu? É. Caraca, não sabia. A bebida, antes, o do santo. Não é que joga um pouquinho do santo. É de Exu, o que ele come primeiro. Então esse Itam pra mim é maravilhoso, porque fala, caraca, né, que da hora, velho. Dessa situação. E tem várias outras histórias, né, pra várias situações da vida. Né, que da hora, eu gostei muito. Eu gostei muito dessa, véi. É muito massa. E aí é que vem o primeiro culto de Exu, que é o Exu Abá, que é Exu Yangui, ou Kutayangui, que é a pedra de Laterita. Ali já é a representação máxima de Exu. Independente de imagens, de ferramentas, né, com aquelas pontas, ou o próprio órgão, né, o falo, o opa, o ogó, que é uma coisa em formato peniano, que representa a multiplicação, né? E isso é Exu. Multiplicação, no caso, referência também aos 201 que você falou, né? Não, multiplicação é por causa de ter sido gerado dele. É. E ele é o protótipo do ser humano. Ele que é essa questão mesmo da multiplicação pela cúpula, pelo sexo. Assim. Né? E aí, esse Tan, eu gosto muito dele. Eu poderia falar outros aqui, mas esse de Exu e Abatalá, né? Exu e Yangui, porque existem infinitos. Tudo de um mesmo, vários de um mesmo todo, né? Perdão. Exu, ele se multiplica, é o que gera e se multiplica dele mesmo, por ele mesmo. Sem deixar de ser ele mesmo, né? Exu é o orixá que carrega Dendê em uma peneira. Como? E transborda o barril, né? Exu é o orixá, que o pessoal distorceu muito essa frase, né? Ele mata um pássaro hoje com a pedra que jogou ontem. Então, o africano... Visão de futuro. O africano traz essa dimensão, né? Aquele que anda sem deixar pegadas, nem antes e nem depois. Caraca, que da hora. Aquele que não carrega fardos em sua cabeça. Então, Exu é isso aí, é a comunicação, Exu é isso aqui, né? Ah, pai, eu posso arriar um búfalo pra Exu? Pode. Não é comida, não é comida, é comida de orixá, mas é comida. Ele come de tudo, ele come tudo que a boca come. Não é uma comida ritual. Mas ele é isso, é a alimentação, é a troca. E por aí vai. Você falou que você era de Omolu. Omolu. Né? É, a história dele também fala de rejeição, porque ele foi rejeitado pela mãe, porque nasceu doentinho, né? E foi acolhido por ele outras pessoas. Era isso? Não. É. Não, porque a mãe, né? A mãe geraria filho sem precisar do ato. Né? Sim. Só que no tempo predestinado. E Nanã queria muito ter filho. E ela já era bem idosa, né? E aí, ela consegue enredar, oxalá. Uhum. E aí, nascem as duas crianças. A primeira nasceu toda dourada, linda. E assim ela logo começa a cair no chão, se retorce, vira uma cobra e sai pelo mundo. Que é o Xumaré, né? E o segundo demorou de nascer e já nasceu todo doentinho, cheio de fístula pelo corpo. E Nanã é um orixá que eu devo dizer aqui a vocês que ela tem horror à doença. As pessoas que estão doentes não podem recorrer a Nanã, porque ela tem horror à doença. Né? A gente costuma dizer que Nanã é a vacina, é a prevenção. Mas a cura é o Mulu. Então o menino nasce cheio de fístulas, com febre, chorando. E ela bota ele em um balaio, chega na beira da praia e coloca. E aí de tanto chorar,
Iemanjá sai para ver quem é que tá chorando e cuida do menino, né? E torra areia, pipoca na areia quente da praia para curar o menino e passa dendê no menino para poder cicatrizar. E juntamente com esse dendê, a pele do menino fica dourada, né? E ela faz essa roupa de palha para cobrir o filho dela. E quando ela vai pra rua, as pessoas, ah, porque seu menino tá assim, ela, meu filho é tão lindo que vocês não iriam suportar a beleza dele, ele brilha como o sol. E ela passava dendê nele, você vê que passar dendê no corpo, né, sai, reflete. Fica brilhoso. É, e aí ela cobriu o filho dela. E ela dizia a ele, você tem que estar sempre coberto, porque você brilha como o sol. Tanto é que a gente não pode olhar pro sol a olho nu. Olha. Então, o Mulu, ele em dado momento se reconcilia com a mãe, com Nanã, mas ele nunca esquece de Iemanjá, porque é a mãe criadeira dele. Foi quem acolheu ele, quem deu leite a ele. Então, é uma história também de rejeição, de reencontros, né? E é isso, para tudo o candomblé sempre traz algo, né? Essa questão de... Ah... Da deixa eu só ler uma coisa aqui no chat. Que tem as caixinhas de pergunta também, né? Eu li já. Ah, todas? Aquela lá foi. Eu tô lendo agora o chat, que tem Paola Odunilé, não é isso? Odu. Sim, de Iemanjá, né? Ela falou, pai Lucas, sua bênção. Qual o limite entre o respeito, a tradição, o respeito, a tradição em que se é iniciado e o caminho do sacerdócio que deve ser seguido? Quando estamos numa casa, ele só ensina depois da cuia dada? Eu fico feliz quando chego em casa, que ainda respeito. Aqui é a Jetsiane. Eu fico feliz quando chego em casa e ainda respeito as tradições e as hierarquias. Hoje em dia tá tudo muito invertido. Mas a pergunta de Paola é muito legal. Qual o limite entre o respeito à tradição e a tradição em que quem é iniciado e o caminho de sacerdócio que deve ser seguido quando estamos numa casa que só ensina depois da cuia dada? Quando ela fala cuia, é o ato de ser sacerdote. E devemos entender que nem todas as pessoas serão sacerdotes. Só um minutinho, viu? Mas pode continuar. Então ela falou essa questão da cuia dada. Já é um quê? Porque de 15 pessoas, duas serão sacerdotes. Antigamente era muito assim. Hoje tem sacerdote por metro quadrado. Desculpem. Então, o limite para que a pessoa possa aprender, é se iniciar, né? Passar pelo processo mesmo, para poder aí ter mais liberdade, ter a cabeça dela preparada para entender certas coisas. Eu não posso colocar pessoas que não são iniciadas, de repente, para participar de determinada obrigação, porque a pessoa vai ficar, o que, que é isso? Né? Então, nós temos a primeira fase, que é do abianato, o abian, abian, né? Aquele que nasceu para nascer, vamos dizer assim. Aquele que está ali ainda para renascer, para nascer. E ele vai passar a aprender, né? A conviver em família, o conceito de hierarquia. Porque quem não tem criação familiar vai ter dificuldade para se adaptar ao candomblé. Porque filho não se mete em conversa de pai. Filho não arregala olho para pai. Ou não deveria ser assim. Então quem não tem uma boa criação familiar, não vou dizer que não está preparado para o candomblé, mas vai ter um pouquinho de resistência. Porque vai querer cortar o babalorixá. Isso não existe. Você pode expressar a sua opinião na sua condição de filho, no momento certo, né? Mas eu não posso ver meu sacerdote, por exemplo, meu pai conversar com duas pessoas e eu estar cortando a conversa dele. Isso são coisas que não se pode esquecer, perder. Ah, isso é porque antigamente o escravo, o negro escravizado não olhava para o senhor de engenho. Não. Isso são conceitos de família, e família é um conceito africano. É o primeiro continente, né? É a nossa mãe é a África, realmente. Então, acho que ela perguntando do limite, eu acho que é isso. Eu não posso ensinar preceitos, coisas sérias, segredos, a pessoas que não estão iniciadas naquela energia, naquele porquê, né? Se eu falar de determinados preceitos aqui, você vai fazer, ai, que coisa horrível. Por quê? Porque você não tem o conhecimento daquilo ali, né? Você vai ver uma matança, você que, num exemplo, de repente você nunca viu cortar uma galinha. Aí eu vou colocar você lá dentro, você vai se chocar com aquilo ali. Mas se você frequenta, você passa a entender o porquê, que é uma transfusão de axé que você está fazendo,
Porque o animal, ele é puro, ele não tem pecado, ele não fala da vizinha, ele não dá corno no marido, entendeu? Então é uma coisa mais sacralizada, né? É uma coisa mais pura, que a gente usa para fazer aquela... consumar aquilo ali. Então, você não aceita. Se você já passou por ali, você sente que é uma coisa normal, você sente que é uma coisa necessária, que é uma coisa que já é feita há anos e anos e anos e anos. Né? Então, assim, tem uma passagem, eu até aproveito, tem uma passagem de um livro, né, desse livro aí dos cristãos, da Bíblia, que fala do buri. Fala do buri, de colocar o sangue na cabeça. E eu sei que fala de buri, porque acho que fala uma passagem de Moisés. Porque falam de colocar o sangue no primeiro dedo do pé direito. E aí, antes de eu chegar no final dessa leitura, eu disse, o pai desse menino é falecido. Porque só se bota o sangue no pé direito se o pai ou o avô for desencarnado. E aí tá na Bíblia. Lá pode, no meu candomblé não pode. Que é nojinho. Ah, é isso. Fazer. Eu tenho uma parada... Desculpa, eu tô chegando aqui supetão, mas você tocou num ponto. Existem várias coisas que eu não gosto em relação a outras religiões. Quando você equipara ou tenta... Não é nem equiparar. Tenta basear o seu pensamento, a sua fé. Porque a religião é fé. Nada é certeza. É mais fé. Você acredita naquilo, então aquilo ali é certo pra você. É certo pra aquilo ali, ok. Mas você tentar impor isso a outro, meio complicado. Eu não gosto... É? Será? Eu particularmente não gosto dessa vertente judaico-cristã, que é o cristianismo. Porque muitas coisas mudam e o ser humano molda ele a seu favor. Tal ponto que estava explicando no dia desse. Não sei porquê. Acho que eu te expliquei. Expliquei a questão da palavra Adonai. Eu posso falar porque eu não sigo mais o judaísmo. Então eu posso falar Adonai. Mas é uma palavra que não se pode falar Adonai. Por quê? Dentro do judaísmo, existe a palavra Adonai, que quer dizer Deus. Só que não quer dizer a palavra Deus. Eles, quando fazem a oração, eles falam, por exemplo... Que é o Shema Israel. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Baruch Shem Kevod Malchut Tov. Que é bendito sejas tu, eterno nosso Deus, rei do universo, que criaste os céus e a terra. Mas não é Deus como Deus criador. É mais forte do que meu Senhor. Eles falam Amonai, quando querem falar Adonai na rua ou com outra pessoa. É como se fosse meu Senhor. Porque o judeu também foi escravo por mais de 5 mil anos, né? Nunca teve terra no Egito. Então, você chamar outra pessoa de senhor é porque não tem uma palavra em português para isso. É como se fosse senhorio. Mais forte que senhorio, sabe? Então, Adonai é uma palavra mais forte que senhorio. Já viu que tem gente que fala Shalom Adonai? Cristão, é como se você estivesse falando olá, meu senhor, senhorio, sabe? E eu gosto muito da ideia dos deuses... ou do Deus que é impiedoso. Porque é a raiz, sabe? O Primeiro Testamento. O Antigo Testamento. É a raiz, sabe? No judaísmo, você mentiu, pecou, acabou. Não existe pedir perdão, acabou. Entendeu? Aquilo ali, ele deu o julgamento, acabou aquilo. Não existe meio julgamento, né? Isso me deixa muito inculcado, porque você não vê isso em outras religiões. Você não vê isso no hinduísmo, no taoísmo. No shintoísmo. Você não vê isso nas milhões de religiões que tem aí de milhões, não, né? Hoje não tem mais milhões. Nas inúmeras religiões que tem por aí de comunidades que são isoladas, teve os próprios aborígenes, diversas religiões ali na região subsaariana da África, né? Esse embate desnecessário é um resquício colonial que pra mim é ignóbil, né? Eu não gosto. Poxa, de... Até hoje relembramos esse fato que aconteceu com ele, por ele ter, a tribo dele, ter desfeito de um amigo dele, muito querido. E até hoje, não só ele consigo mesmo se pune com uma vara chamada Turi, como todos da mesma tribo fazem isso. Aí essa questão que você falou do ser impiedoso. O meu povo errou, mas eles mesmos vão pagar. É isso, né? Entendeu? Eu quero abrir uma ressalva aqui para falar da casa da minha avó. Claro que eu não poderia Como vir era aqui. O nome dela? Dona Dilza. Dona Dilza. Dentro do candomblé de Kundá era o nome religioso dela. E vou até pedir a vocês, se possível, né? Nós estamos com a vaquinha solidária idealizada
pelos meninos, né, que é a partir de R$1 para a reforma do telhado, né, com essas chuvas, está sendo terrível. E já temos um grande avanço, mas precisamos mais, né? Eu tive esses dias com a querida Jússi Cardoso, que já teve aqui também. Salve Jússi, Jússi, né? É, ela tava me assistindo, tá me assistindo. Salve Jússi! Manda um oi, só pra gente ver. Me deu todo o apoio, abriu assim, tá? Essa, pra eu estar mais inserido nesse Novembro Negro de Alagoinhas, nessa questão de consciência negra. E eu quero também fazer uma ressalva a todos os políticos que possam estar me assistindo e todos os líderes. Pessoas que têm, né, poder na cidade, trazer e criar políticas públicas para o povo de terreiro, partindo das necessidades dos babás e das iais. Sim. Né? Indo lá mesmo ver a realidade de uma casa de santo. Né? Eu não digo essas casas com todo o agô, né? Mas o candomblé realmente que é pé no chão. Não é um continho de fada, não é um bilhete na parede, uma autopropaganda. Temos que vender nosso peixe? Com certeza. Se você não me conhece, você vai ter que ver eu me apresentar. Quem sou eu? Vai ter que ver a minha realidade. Então, eu sou a favor, né, dessa questão de divulgação da cultura. Sim. Isso que vocês estão fazendo é divulgação. Sim. E olha que vocês não são de candomblé. Não são. Né? Então, mas vai ser ainda. Eu vou te... O pai Ed não conseguir, imagina. Vou fazer um assunto. Você não compra uma briga, não, se você é iniciado do e não pai Ed? Não, é real. Acho que isso não mesmo. Tem essa parada. Não, né? Não. É, a gente tem muita coisa, mas tem gente que não. Tem gente que o filho sai de uma casa, vai pra outra, aí os pais viram inimigos mortais. Eu não tenho isso. Eu tenho filho de santo que tá aqui com Ed. E tem filho de santo que era da casa de Ed que está comigo. E a gente vive muito bem. Né? E tá tudo bem. Tá tudo ótimo. Então, assim, eu quero deixar bem claro essa questão da gente estar mais inserido. Porque eu vejo outras lideranças religiosas de outros cunhos religiosos. Como é que é feito a vaquinha? Ou como é que link, faz? Né? O link tá onde, sabe dizer? Tá na bio. Tá na bio? E aí, no perfil dele? No perfil do terreiro. Do terreiro. E tava aí um zódio de Kundá. Pronto. E aí as pessoas podem fazer suas doações. Corta pra gente aí. Pronto. Família, vocês que estão aí assistindo agora, e você puder ajudar... como é que é o nome do terreiro? Eu sou horrível. Zó de Dicundá. O Zó de Dicundá? O Zó de Dicundá. É o Instagram dele? Não, é do Zó. O Zó de Dicundá. A vaquinha, que é a vaquinha online, é www.vaquinha. Ele vai estar aqui no perfil. Em algum corte que a gente vai fazer, provavelmente... Desse corte que você está assistindo agora, vai aparecer em algum momento o link. Dá uma ajuda, pode ser qualquer valor. Isso já vai estar ajudando a comunidade em si poder continuar com o seu ofício, né, com o seu serviço. Diz aí. E você que está assistindo, a gente vai pedir para Douglas cortar rapidinho para a câmera 3. Não está querendo procurar depois, você pode pegar na legenda que está aparecendo na sua tela neste exato momento. O Instagram de Pai Lucas, tá bom? Aí você pode entrar em contato por lá e procurar qual o endereço. Tá aparecendo em algum momento. Tá aparecendo na sua câmera, você tá aparecendo agora, mas tá com a legendinha aí com seu nome e o arroba do seu Instagram. Arroba. É porque a gente não botou procurar. Da casa, mas na próxima a gente dá um jeitinho. Dá um jeitinho. Mas isso é pra ajudar, realmente. Obrigado, eu agradeço. A gente preza muito. Pra você ter ideia, de canal religioso aqui dentro do N1, nós só trouxemos de matriz africana, nunca trouxemos, né? Não, nós trouxemos outras pessoas que são de outras matrizes, mas não representantes em si. Foi, a gente chamou, né? Assim, eu sei de... Tarcio Mota, eu sei que ele é católico, mas ele não veio como católico, ele veio como... Fervoroso. Ué, Cleto da Banana também é Cleto religioso. Cleto da Banana também, mas a gente trouxe cristão. Todos em outros contextos. É isso. A gente sempre traz, diferente de outros podcasts aí que só leva milico e crente, mas tudo tem bem. Tem uma história que ele tá pedindo pra eu contar, essa questão de Xangô e Ogolu, que isso é muito brasileiro, lá não tem isso, né? Xangô fez festa, gostava muito de festas, né? Era muito festeiro. E não convidou o irmão, porque o irmão só vivia doentinho, né? Só vivia doente, o Molu. Porque não gosta, né? O Molu gosta de... Não. Quem é que não gosta de doença? Nanã. Xangô não gosta da situação de morte. Né? Tanto é que ele criou um ritual pra continuar voltando. Perpetuar, né? A situação dele de presença, de vida. E Xangô convidou todos os santos, não convidou o Molu. Em dado momento... Desculpem. Dado momento, sentem a falta dele. E aí o pessoal pergunta, gente, cadê o Molu? Aí foram lá chamar de última hora, ele deu as costas, nem saiu de casa. E não se fez de rogado, né? Temperamental, como o povo de Molu é. Se sentem patinhos feios.
Tu é assim? É verdade, eu sou mesmo. Então, cadê Caio, né? Então, o Omolu não foi, disse que não iria. E aí continuaram a festa, mas o Omolu chega na entrada, né? O Ogum vai, ele tenta ir, e os soldados dizem, olha, o rei disse que o senhor não podia entrar. Então o Omolu chega na arcada da casa e se coça assim. Por isso que a gente candomblé não pode ficar se coçando em parede igual a jegue ruim. A gente tem que... não pode ficar assim. Porque é uma coisa negativa. E ali o Omolu deixa a doença. Vou fazer mesmo. Porque até então as pessoas morriam quando queriam. Chegavam numa árvore e ali desciam. E naquele momento o Omolu solta a doença. Né? E o Omolu vai pra casa. Ele mora numa casa toda de palha. E aí todo mundo começou a se coçar e não sei o quê. E vai jogar buzo e ninguém entende a causa daquilo. Aí de repente o Babalaô diz, né, que ali, a partir dali, a doença estava solta no mundo. E aí Xangô foi jogar e disseram que ele tinha feito uma ofensa grande com o irmão. E que para tudo ser estabilizado... O Omolu tinha que sentar na cadeira dele, né? E todos dançarem para ele, reverenciar ele. E com todas as comidas. E aí fazem essas comidas, né? Esse tan, ele não é tão extenso, mas as pessoas contam de adaptam, né? E aí fazem o banquete, colocam na porta dele e vão chamar ele e ele não sai. E aí Xangô vai falar com ele, né? E ele não sai. Aí Xangô vai e chama Nanã, que é a mãe. A mãe chega lá, meu filho, vamos. Ele não sai. Vão chamar o Xumaré, que é o irmão dele. O Xumaré chega lá, meu irmão, vambora. Ele não vem. Não vai. Né? Aí vão chamar a Iemanjá. Né? E a Iemanjá canta para ele. Eruia, eruia, o ofara jokonile, o nie araie, eruia, eruia, o eruia é uma saudação em Iemanjá. Então Iemanjá está dizendo a ele: sou sua mãe, venha. Eruia, eruia, ofara jokonile, estamos aqui em sua casa. Jokô é acocorados, baixados. Ele não sai. Aí vamos chamar Iansan. Irmã criança agitada, né, faz um vendaval, sacode a casa dele. E aí, quem é que vai, né, trazer ele? Foram lá falar com ela, e ela no tempo dela, né, ela disse, eu vou, mas não hoje, eu vou me arrumar. E aí ela bota muita pulseira no braço, muito guiso, se perfuma toda, né, e ela vai, ó, dançando no ritmo dela. E aí ela chega e faz Ya Shirelo de H1GG. Ya, ya é mãe. Shirelo de, venha brincar aqui fora, que eu vou lhe mostrar uma coisa. E aí, bastante perfume, mel, e aí ele vai colocando a cabeça pra fora. E ela fingindo de conta que não, que não tá vendo. E dançando. Ia Shirelo de H1GG. E aí consegue trazer o Molu pra fora. Quando ele toma noção, Oxum, né? Porque minha mãe é danada. Ela consegue tudo que ela quer. E aí ele diz, tá bom, eu saio. Mas todos têm que comer. Essa festa não pode ser dentro de casa. Tem que ser na rua, do lado de fora, para todos comerem. E aí ele diz, né? O povo todo diz, encheu de tanto, encheu, lotou. Tanto é que dividiu pouquinho para todo mundo, mas todos comeram. E aí ele diz, né? E araie, o lubajé, o lubajé, adjembo. O lubajé, adjembo. O lubajé, adjembo, araie. Povo da terra, venham comer. Que nunca falte alimento para o ser humano. Então, ele quer que todos comam. Ele divide com todos. Isso é o que? Ele fala de quê? De nutrição, né? Ele fala de erradicar a fome.
né, para todos poderem comer. E isso se tornou uma festa que a gente chama de Olubadje, quer dizer, o Senhor aceitou comer. Né? E na verdade é um ebó, é um ritual de alimentação. Tanto é que não pode sobrar comida depois. Uhum. Todas as panelas têm que estar vazias. Porque ainda assim a gente canta e diz a ele: Mogé, Mogé, furu e balé, furu e balé, Mogé, Mogé, mostrando, ó, acabou mesmo. O Senhor não se preocupe que não tem mais comida, não vai jogar fora, não vai desperdiçar. E isso é o ritual do Olubadje, né? Xangô, ele não participou também dessa festa, né? Como dizer assim, eu não chamei ele para minha, então eu também não vou, mas não por desfeito, não, ele deixa o irmão brilhar, ele deixa o irmão dançar com toda a família, e é isso que o candomblé traz, né, nesses ensinamentos de inclusão, humildade, né, de parar de se chocar, de medir força, todos são família, né, e é isso aí. Caraca, eu gosto muito das histórias, acho muito legal. Eu tô gostando bastante. Inclusive, também. Tem até uma pergunta aqui, ó. Uhum. Pai, o senhor acha... Eu tô ficando cego, porque eu guardei meu óculos. Pai, o senhor acha... O que o senhor acha sobre as casas que ainda traz aquele chamado candomblé de senzala? O chamado também candomblé de opressão. O senhor sempre tem muito carinho aos seus filhos. É muito bom quando existe o respeito e o carinho mútuo entre ambos. Foi um pouco... Nossa, essa daqui também foi. Candomblé de opressão, eu nunca ouvi as pessoas falando. É quem colocou. É. Não, eu entendi. Mas eu não é uma coisa que eu vejo aí como um vício de linguagem, vamos dizer assim. Sim. Mas, se for falar o candomblé de senzala, senzala era onde os negros se reuniam, ficavam. Né? É aquele barracão grande com as janelas, que por sinal o formato do barracão de lá de minha avó é nesse estilo. Né, janelão, entendeu? Que era para serem vistos de longe e ficam todos ali, né? Senzala, né? Senza mokuleko sumbelangue. Isso é uma cantiga de Angola voltada ao Inquice em Cosse. Senza mokuleko sumbelangue. Sumbelangue. Senza mokuleko sumbelangue. Vamos ficar juntos na senzala. Vamos nos aquilombar, né? Então, se for nesse sentido, eu acho que deve proliferar o candomblé de senzala. Mas não é candomblé de opressão. Eu sentar na mesma altura que o meu sacerdote não é correto. E eu me sentar mais abaixo dele não é humilhação. Eu estou dizendo que ele é superior a mim espiritualmente porque ele é mais velho e ele me iniciou. Então, assim, no candomblé, eu sou a favor disso. Eu digo aos meus filhos, se levantem, que aí não é o lugar de vocês. Não só lá em casa, como na casa de porque a gente na casa dos outros é visita. A gente não pode ditar regra na casa de ninguém. Uhum. Eu digo a eles, a gente vai, bate palma, pode ver o circo que for. Eu estou lá batendo palma, porque eu fui convidado, as pessoas tiveram consideração a mim, e eu preciso respeitar aquilo ali. Porque tem pessoas também que na minha casa vão achar que algo é estranho. Né? Vão achar algo absurdo. Ou querer mudar. Mas aí você não torna aquela mesma situação que você disse, minha casa, minhas leis? Não. Veja bem. Não me cabe mudar. Eu posso observar, olhar a casa do alheio, tirar minhas conclusões. Sim. Mas eu não posso condenar. Né? Eu não posso estar ali futucando, apontando. Porque realmente o espaço é dela. Né? Ela quer colocar luz no teto, uai, tudo bem, uma fonte luminosa, né? Isso aí é problema dela, vamos dizer assim, né? Problema não, ela quer arrumar flores e holofote, quer filmar, quer fotografar, isso aí tá tudo tranquilo, né? O que não dá é tirar o sagrado. E se de repente eu boto todos os meus filhos que não são iniciados ou que não têm idade, todos naquelas cadeiras, vai ficar sem saber o que é o quê. Porque o meu filho mais novo, ele vai vir logo atrás de mim. A gente vai fazer uma roda, né? Do mais velho para o mais jovem. E de repente eu me torno o último da fila e ele o primeiro.
Porque ele é o início. É aquele Yao que ainda tá carequinha, simbolizando o nascimento, que ninguém nasce, né? Cabeludo. Entendeu? Então, o meu último Abian vai ser o primeiro da fila em dado momento. E eu vou ser o último. Vice-versa. Então, o meu filho, ele não vai logo chegar na minha casa, falando da minha casa, e usar a renda, Richelieu. Não, ele vai usar algodão, porque é um pano simples, representando a humildade, o nascimento. Que é o pano mais sagrado para o candomblé, que é o pano que mais agrada o Oxalá, que é o Owu, né, que é o algodão, né? É o pai de Alacá. Alacá é o pano. O algodão é o pai do pano. É a matriz, é a origem, né? Não posso colocar o meu filho, que está chegando logo, com muito tecido, com muita roupa. Não, tudo tem um momento. Candomblé não é uma religião de egos. A gente não está lá para satisfazer os egos das pessoas. Eu tenho pessoas de vários cargos. É nutricionista, é médico, é professor, lá na casa deles, no setor deles. No candomblé, está chegando agora. Não é iniciado, você tem todo o meu carinho, o meu amor. Sabe, a gente conversa, fora do axé, somos amigos. Mas lá no axé, orelha não passa a cabeça. A orelha que passa a cabeça é a do burro. E tem pessoas hoje que estão criando essa cultura. Porque eu tenho poder aquisitivo, ou porque eu sou isso, aquilo, eu outro. Posso no meu... a regra. Eu posso chegar na casa do meu pai e não querer aceitar as regras da casa. E isso aí eu não admito em hipótese nenhuma. Porque na casa do meu pai de santo, ele é o líder. Eu sou filho. Eu não posso chegar lá com a mesma autoridade e hierarquia que eu tenho na minha casa de liderar. Não, na casa do meu pai, ele que puxa a corda. Eu só sigo. E é isso que a nossa geração hoje não está entendendo no candomblé. Que a orelha não pode passar a cabeça, né? Poxa, eu estou chegando agora, eu não sou iniciado. E ainda que fosse, que eu tenho filhos iniciados que vieram de outras casas. E que de repente lá era de uma outra forma. Podia fazer tudo, podiam chegar a hora que queriam, podiam se relacionar com pessoas da mesma casa, e que eu não concordo com isso. Respeito quem faz, não vou procurar briga, porque eu procuro o lado pacífico de viver na religião. Mas sabe que se chegar lá no meu ambiente, é dessa forma, porque foi assim que minha avó trouxe, foi assim que meu babalorixá trouxe. E foi assim, e assim que tá dando certo. Aprendeu com os mais velhos. O time que está ganhando, ninguém mexe. Né? Se a gente tá ganhando fazendo aquilo ali, eu continuo e eu tô ganhando. Pessoas, louros, né? Ganhando prestígio. Louro, sim. Ganhando tudo de bom. Né? Desagradando alguns, mas quem gostar seis, quem não gostar meia dúzia, é dessa forma que eu respondo a pergunta dela. Mas humilhação, não. Não. Não, porque eu já passei por isso e eu sei como é ruim. Eu ver alguém sorrir com o meu mal-estar. Eu já vi isso dentro de casa de candomblé. Só o que eu acho pior. Eu acho. É quem já passou por isso, sofreu por isso e quer continuar. Mas... quer continuar com isso. É o que eu falo, tem gente que se acostuma com o que é ruim. Sabe? Tem gente que quer aquilo ali, ó, aquele mangue. Aquela coisa ali entregue. Tem gente que não quer procurar se desvincular do que lhe fez mal. E de repente eu imponho isso e a pessoa às vezes acha que eu tô sendo carrasco, que eu tô sendo, sabe? Porque o que é a ideia que eu tenho de resguardo? Se eu faço um ebó e tô de resguardo, se você faz uma cirurgia e tá de resguardo, o que é que quer dizer o resguardo? É aquele tempo para seu corpo, né, se restabelecer. Então você faz uma cirurgia, você vai transar, vai seus correr, pontos vão abrir, você vai comer coisas que vai inflamar, como carne de porco, por exemplo, ou pato, ou alguma outra coisa? Não, você tem que estar ali na sua. E eu tenho filhos que, antes de fazer a situação, me perguntam quantos dias de resguardo é. Porque vai quer transar logo. E aí eu fecho minha cara. Porque nem chegou a fazer. Está precisando daquilo ali. É você que está vindo, meu amor. Eu já estou iniciado, já estou feito de santo. Eu sei as coisas que me fazem bem e as coisas que não fazem. E aí o filho, de repente... Meu Deus. Hello. Salvou essa. Que isso aí, que susto que eu tomei. E aí, de repente, Perrone, o filho vem. Por favor, Dudu. Dudu, né? Porque Perrone arrebete é meu pai. Ah, tá bom. Viu, Duduzinho? De repente, o filho vem e vem cheio de H.
comigo. E aí não rola. E às vezes o filho tem 30, 40 anos. Como eu tenho um filho de santo de 86 anos, que minha avó deixou as heranças de minha avó. Entendeu? E ela, de 86 anos, vai viajar e liga pra dizer que vai viajar, pedir a bênção pra ter uma boa... Porque ela já fazia isso na gestão de minha avó. E hoje, tia Fernanda, me liga. Papai, tô indo pra praia. E não sei o quê, pra abençoar. Pra ela se sentir até confortável. Sim, sim. Né? Acolhida. É, então isso varia. Pessoas que não estão preparadas... Eu digo sempre isso. Pessoas que não têm muita coisa com família vai ter dificuldade pra se adaptar ao candomblé. Com certeza. Eu acho que esse tipo de crítica... É porque a gente já mudou muito de assunto, mas porque eu tava segurando. Eu acho que esse tipo de crítica que ela tava falando de hierarquia é um tipo de conceito... É mais uma das críticas que eu acho muito direcionada contra o candomblé. Porque, por exemplo, tem gente... Você certamente já deve ter ouvido isso 300 mil vezes. Que fala, por exemplo, que não gosta de religiões de matriz africana porque sacrifica animal e acha feio. Assim, eu não como carne. Eu acho feio matar animal sobre qualquer hipótese, mas... Acho que tem um propósito, tá ligado? É um exemplo. Mas assim como a Igreja Católica também fazia sacrifício de cordeiro, muito tempo atrás. Ou essa questão da hierarquia mesmo. Porque, por exemplo, o padre ele não faz missa num círculo sentado com todo mundo. Ele faz num palco um pouco mais elevado. Ou o professor na sala de aula ele faz em pé. Ou militares também têm uma hierarquia. Eu acho que é um tipo de crítica que é muito direcionada já contra o religiões de matriz africana. Mas aí estou trazendo agora uma pergunta de Paulinho, que ele falou, pede para Lucas falar um pouco sobre o culto aos caboclos do candomblé e, se possível, cantar para algum caboclo. A do pé. Quem é Paulinho? Paulinho Rocha. Paulo Rocha. Ah, Paulinho! Sim. É, o culto ao caboclo ele é herança dos ameríndios, né? E do povo, dos tropeiros, né? O povo que levava, colonizador, tal. Levava as mercadorias, as especiarias por dentro dos interiores, né? Interiores adentro. Então, eram aqueles homens de tropa. É, tem a parte do caboclo índio e tem a parte do caboclo de couro, como a gente chama, que é a essência dos boiadeiros, que muitas pessoas tratam como se fosse outro tipo de espírito, mas não. Caboclo, ele é advém do bugre, que quer dizer nativo da terra, oriundo daquilo ali. Né? Caboclos são ou mamelucos ou cafuzos. Sim. Branco com índio, branco com negro e negro com índio, né? Então toda essa questão das ervas é um culto diferente. O ritmo é mais agitado, bracatapucutu, porque remete, né? E é uma miscigenação também. Sim, sim. Então caboclo é caridade, caboclo é cura, caboclo é tirar do nada ali e fazer por você. Né, encontros de cura. Caboclo fala de esperança. Você pode estar ali chorando na sessão, ele canta alguma coisa sem dizer que é pra você. Quem pode mais é Deus, Jesus, Maria, José. Quem pode mais é Deus, e há de ser o que Deus quiser. Então, se conforme, tenha fé, né? Quem pensa que o céu é perto, que nas nuvens quer pegar, os anjos já estão sorrindo da queda que vai levar. Então, bote seus pés no chão, não fique se achando demais não, porque você está indo para um caminho errado. Então, caboclo tem muito disso, né? Os famosos sotaques de caboclo, né? Você cantar uma coisa ali, você... Não, essa aí é para mim. Sem precisar expor, né? Sem precisar. É isso. Caboclo, pra mim, é muito isso. Aquela casa, né? A casa de minha avó é uma casa de caboclo também. Porque os povos Angola, por terem chegado primeiro, tem muito com índio. E o candomblé de caboclo tem muita influência do povo banto. Né? O povo já de Urubá, o povo que vem já com a segunda leva, não tem tanto contato com os caboclos, embora tenha pessoas como eu. Sou de Queto, mas rodo com caboclo. Né? Rodei com caboclo, eu tinha o quê? 14 para 15 anos. Então, como é que se diz? É Brasil. Sim. Tem pessoas que não são suscetíveis a esse transe de caboclo. Tudo bem. Mas tem eu digo que todos os terreiros de candomblé, que isso fique bem claro, todos os terreiros de candomblé do Brasil deveriam ter
algum local para respeitar e adorar o caboclo. Ainda que não manifeste. Mas ao menos tem uma árvore que possa botar uma abóbora, possa botar uma fruta, porque é terra de índio isso aqui. Né? Negro, quando chegou, o índio já estava. Então precisa fazer um respeito a toda essa memória, a todos esses que foram dizimados, desde a colonização, né? E por aí tupinambás, fora as tribos que foram extintas. Né? Com certeza, só pra você ter ideia, só que no Brasil tem uma média de mais de 190 etnias que foram dizimadas no período da colonização. Uhum. Fora outras aí que teve as espanholas, né? Aí hoje você não vê. Você não vê hoje falar de tal tribo. Tupiniquim, um exemplo. Ah, Tupiniquim, sim, que é o original e o Tupi. A galera acha que Mas eu conheço o caboclo Tupiniquim. Meu avô é caboclo, você sabia? Entende. Não. Meu avô, por parte de mãe. Tem alguma coisa pro candomblé? Meu avô, por parte de mãe, ele. Não é caboclo, que foi índia com branco. Cafuso, é. Cafuso. Mameluco, alguma coisa dessa aí. Ele é lá do Pernambuco. Uhum. Ele foi abandonado quando foi um menino de rua. Aí conheceu minha avó na Paraíba, enfim. Ele teve toda a linhagem lá. Uhum. E aí por isso que eu tenho o olhinho meu puxadinho. Tá ligado? Você, aquela minha foto lá no quadro. Sim. Quando era pequenininho, todos os nossos primos tinham um olhinho puxadinho quando era pequenininho, né? Aí, de repente, é isso. Você não tem mais aquele índio, aquela tribo, mas você vê aquele caboclo, o jeito, né? Ah, eu tenho um menino que ele roda com o caboclo Eru, né? Que é um caboclo. Eru, na verdade, aí é o que eu já digo. É uma palavra africana que quer dizer escravo. E Eru, não todos, mas a maioria... São caboclos muito fechados, brabos, não gostam de criança por perto, não gostam de bicho. É aquele índio que não aceitou ser escravizado. Que os índios não aceitaram. A resistência. É. E Eru é isso, ele vem brabo, ele vem se mordendo, ele vem indignado, né? E eu tenho um menino que roda. Minha avó recebia esse caboclo também, eu tinha muito medo. Porque era aquela coisa mesmo braba. Aquela coisa de, sabe, ir falar com você e não falar o idioma, né? Ser bem aborígene mesmo, né? Então, fala... Outro dia eu fiz um áudio falando sobre isso. Tudo pensamento meu, sabe? Tudo bem assim, caseiro mesmo. Falando de caboclo Eru, né? Aí Eru, que o pessoal canta, né? Eru, Eru, Eru é caboclo brabo, Eru não conhece gente, Eru só conhece mato. E ele traz, já diferente de boiadeiro, porque boiadeiro foi tropeiro, então conheceu, passeou por muitos lugares e levava mensagens, respostas, e já tem aquela doutrina de conversar, né? De seriedade, de festa, de tomar vinho, porque era a paga que os senhores davam naquela época, né? De tomar vinho, de tomar cachaça, cachaças de infusão, e já conhecem de plantas, de ervas, né? E que o candomblé de caboclo também é medicina. A medicina tradicional é a nossa, não é essa clínica aí de hoje em dia. É. Nossa. Porque as pessoas... dessas culturas mais antigas... Uhum. É medicina milenar, tradicional, né? Começou... é nossa. É a nossa, porque a pessoa não tinha acesso ao médico, mas no encontro de cura, nas sessões, o caboclo chegava e passava um remédio com chá, banho, folha, emplastros, defumações, entende? E a pessoa ficava curada. Então, isso também é medicinal, né? É o nosso SUS, é o caboclo, né? Então, e prova, testemunhos, disso. De um chá que a pessoa tomou e de repente ficou curada. Boa. Sim, ou banho, ou próprio passe. Quem é que não gosta de se sentir bem? Caboclo vem, bate folha, dá banho de cerveja, dá fumaçada, você sai legal. Isso é engraçado, você sai legal. Você sai legal, você sai dali já querendo voltar, ainda toma um vinhozinho que já é termogênico, já é bom pro coração. Que bobagem é essa? Aí todo mundo quer ir pro candomblé, já na hora de cortar a galinha, fica procurando arte. Então, caboclo é isso aí, é cura, é tudo de bom que tem. Inclusive,
Tiane, que tinha falado aquela pergunta que você tinha respondido sobre humilhação, ela falou: a pergunta não foi de crítica à religião, até porque eu faço parte. Foi exatamente uma questão de humilhações dentro das casas. Ah, foi Tiane de Ribeiro? Tiane de Oxóssi. É, Tiane de Oxóssi. É minha amiga. É Kedi, uma pessoa maravilhosa. Que ela tinha falado. Não, mas isso, eu não falei criticando você. Foi só não. Porque é um tipo de coisa que eu já ouvi também. De falar de hierarquia. Eu não sabia hierarquia que tinha falado. Canobra. Vocês leram, mas eu não prestei atenção no nome. Acho que só falou o primeiro nome. Tiane. É, eu vi esse tipo de coisa em página de direita. Porque falava que isso daí viria. Peraí, pô. Viria aí. De. Peraí. É, qual é o nome direita. Do quilombo de zumbi? Palmares. Palmares. Viria do. Quilombo de zumbi de Palmares, porque Palmares tinha escravos e etc, etc. Ué, mas quilombo, né? Não, e os próprios africanos, os que perdiam a guerra, se tornavam escravos dos outros. Sim, e assim como a maioria das antigas civilizações. Até dentro das próprias nações, né? A nação de Queto, ela dizimava. A China fazia coisa pior, pô. A China torturava por prazer. Entendeu? Tem nações que não cultuam determinado santo... Porque o inimigo cultuava. Tem situações de nações, o povo de Jeje não faz iniciação a Exu, não cultua essa questão toda. Tem sim o Vodum parecido, mas não tem. Tem raízes, deixa eu deixar aqui. Tem raízes do Jeje que não inicia Leba, não inicia Exu, por conta dos opositores. Que aprisionaram, né, que o orixá era Exu. Então, em represália, né, isso tem documentários, pessoal da Casa das Minas, no Maranhão, Guerebetãs Amadono, né, falando do porquê que não se associa, não baixar, entendeu, não manifestar por conta disso. Então, tem isso dentro da própria religiosidade. Eu queria cantar pra meu caboclo. Hoje é quinta. A gente já tá no, na reta final do episódio. Pronto. E você pode já fechar com essa chave de ouro. Tá. Pronto. Os meninos fizeram isso ano passado, né? Fizeram esse documentário. Já tá pronto, mas eu ainda queria colocar um texto, porque assim, os relatos a respeito de quem foi minha avó, né? Sabe o que seria legal se eu tivesse falado antes? A gente conseguia colocar no contador um trecho, sei lá, 5 minutos. É, a gente podia ter colocado aqui. Mas que agora não vai conseguir reproduzir. O documentário fala disso, das memórias de minha avó, a partir de mim, da minha mãe e do meu avô. Só que eu queria colocar alguém de fora, né? Pra dizer quem foi de Kundá. E esse documentário tá perfeito, foi obra dos meus filhos, que eu me emocionei muito, agradeço muito a eles. Né, todos eles que estão esse ano com a gente, porque não foi fácil, não é fácil, sabe? A morte, ela não é fácil realmente, mas a maneira como se deu, né? Não foi por pandemia, nem nada disso. Minha avó foi uma guerreira, né? Minha avó infartou quase 7 vezes. Putz. E de Oxum, de Dandalunda, como era, né? Era água de vida mesmo, resistente. E hoje a gente continua com o legado dela. Convido vocês a irem lá, né? Conhecer a casa, fica no centro da cidade aqui. Ah, aqui na Rua da Usina. É que é a Rua da Usina, todo mundo fala. Só que ninguém diz. É, subindo, né? Tá. Bem já cá, depois da usina mesmo, da CESEP, né? Tem o arroba também do Unzó. Eu não sabia que tinha uma usina na Rua da Usina, eu nunca entendi o que é o nome. É porque era a garagem é até hoje a garagem da prefeitura. Os carros de lixo ficam lá. Então, só chegar ali e procurar saber onde é que Lucas mora, o seu João, que é o viúvo, né, meu avô. Que o terreiro tá lá de portas abertas, né? A gente tá com vários projetos para o próximo ano. Porque minha avó, ela é daquele jeito, abriu o terreiro mais por conta mesmo da ordem maior dos orixás. Não foi essa questão de divulgação. Tanto é que... Eu também não falei que era... É nessa época que os meninos já tivessem comigo, eu ia ter muito material dela, sabe? Porque lá, assim, eu canto, eles são da mídia, eles gravam, eles, sabe, fazem situações... E eu não tinha muito isso, porque se ela visse algum telefone, se ela estivesse rezando, ela parava. Ela olhava logo. No barracão dela não entrava com celular. A gente entrava de ousada e ela reclamando, né? Então é arroba unzódio de Kundá. E o meu também é Lucas Gogó de Ouro, né? Que além de Baba Lorixá, sou cantor, né? E é isso. Agradeço a vocês. Não, tá? A gente que agradece a presença. Foi muito, muito gostoso estar por aqui. Conheçam lá a casa.
A gente tá com muito projeto para o ano que vem. O que precisar também, estamos de portas abertas, né? Tem muita área verde lá, se quiserem fotografar, filmar. Enfim, tem o espaço do barracão para alguma reunião, estamos lá de portas abertas, né? Eu disse a Júlia Cardoso, eu quero, preciso estar em evidência e a cidade precisa evidenciar mais o candomblé, né? Como um todo. Tem muita casa por aí, tem muitas pessoas da antiga também, porque apesar de eu ser novo, mas eu volto a dizer, o candomblé é uma religião de gente velha. Então ainda minha avó foi uma das remanescentes, mas ainda tem pessoas da antiga para a gente poder beber da fonte. E hoje é quinta, dia de hoje eu cultuo muito, né, meu caboclo. E eu não fiz para poder vir para cá, então eu vou cantar para ele para poder homenageá-lo também. E gente, agora? Deixa eu ouvir uma cantiga para ele. Tava na serra, ouvi couro gemer. Tava na serra, eu vi couro gemer. Lá na Serra Branca eu vi o couro gemer. Eu vi cobra piar, eu vi onça correr. Lá na Serra Branca ouvi couro gemer. Maromba, xetro. Xetroá. Você é de Xoguian, né? Isso. Pronto, amanhã já é sexta, né? É o dia votivo a ele e a meu pai também. É um orixá que a gente sempre encerra os ciclos com ele, porque a Oxalá é a paz, mas o Xoguian é a continuidade. Então, eu canto para o Xoguian e desejo a vocês continuidade com esse trabalho, que vocês se expandam, porque o Xoguian é o dono do amanhã, o que Siwaju, que toca no futuro, é o dono do além, é o que quebra para construir melhor, é o senhor da evolução. É Mamajô Xoguian, é Mamajô Xolufã, Odurei Ailala, é Mamajô Xoguian, Mamajô Xoguian, Mamajô Xolufã, Odure, aí lala, nima maljo, oxoguian. Epa, babá. Obrigado. É a gente que agradece, inclusive você que está assistindo o episódio até esse exato momento. Não se esqueçam de seguir a gente nas redes sociais. Olha, a gente está vendo analytics e percebe que a maioria das pessoas que vê nossos stories, olha nossos vídeos e tudo, mas não segue a gente. A gente não tem essa questão de, queremos ter muitos seguidores, não. Mas a galera que vê de fora fala, pô, vocês têm tão pouco seguidor, cara. Senão a gente comprava, se a gente tivesse interesse em fazer isso aí. Tanto aí, inclusive, você que tá assistindo no YouTube, que ainda não se inscreveu, tenta ajudar a gente a bater pelo menos 1.000 seguidores. A gente já tá quase 2 anos fazendo... Não, tô quase 2 anos, não. Não, um ano e 7 meses. Um ano e pouquinho. Bora fazer o Ebol pra chamar esse povo. Vamos mesmo. Bora. É isso aí, pessoal. Não esquece de seguir a gente, tanto no Instagram quanto no Twitter, @N1Podcast. Você recebe as notificações toda sexta, sábado ou domingo sobre os próximos convidados da próxima semana seguinte. Eu sou o Dudu. Eu sou o Gui. A gente vai se ver semana que vem. Beijo no bumbum e até uma próxima. O Guedê.